Casa News. A notícia em tempo real. Em tempo real. É isso aí, galera. Chegou a hora. Tem muita gente aqui na página já. Valda, estou ansioso, estou ansiosa, meu. Gente, larga pra lá. Vamos lá, vamos acompanhar. E Deus que coloque a mão, né? Pra que vença aquele que tiver que vencer, aquele que terá a responsabilidade de tocar o nosso país por mais 4 anos, não é? Vai dar Lula, vai dar Bolsonaro, vai dar Bolsonaro ou vai dar Lula? A partir de agora, em tempo real, voto a voto, vocês vão acompanhar aqui com o Balda News a contagem da votação para presidente da República e também para todos os estados onde está ocorrendo o segundo turno. Claro que a gente vai dar prioridade para São Paulo entre Haddad e Tarcísio. Boa tarde, quase boa noite já, né, assessor? Um abraço para a Candinha, um abraço para o Zeca e para toda essa galera maravilhosa que já está chegando aqui com a gente. Maria de Lourdes, Pradela, Márcia Carvalho, Débora Simão, Caio, Débora Alves, Rosana Duarte, Andréia Cavaleiro, Neia Damásio, Lourdes Pirola, Paulo Pérez, sobrinho Dalva Favareto, Débora Borges, não sei se eu já falei ou não, mas vamos lá. Devani Fernandes, Maria Margarida, Maria Rosa de Moraes, Sandra Barreto, Daiana Soares, Flávio Perger, quem mais está aqui? Deixa eu ver, a Regina Silva, Helena Pitt, a Marli Siqueira Fossa, a Elaine Felipe, Roseli Pigossi também está com a gente, Regina Pierini, grande abraço, obrigado, Regina. Tá aqui a camisa, ó, que ela mandou a Balda News aqui agora o negócio é chique, tá bom? É isso aí. Quem mais está aqui com a gente? Terezinha Caxias, Roseli Dalva, Cláudio Santos, Vera D'Andrea, quem mais está aqui? Bete Maria, Daniela Petrucelli, Lindinalva do Nascimento, Noêmia Almeida Franklin Truze, Caio Débora Alves, Mário Sérgio de Souza também, toda a galera lá em Nova Europa. E você, da onde você estiver aí ligadinho com a gente, manda o alô aqui, dá o nome da cidade, beleza? Vença o Bozo ou o Lula, amanhã cedo eu tenho que trabalhar. Eu já estou trabalhando, né, Rivaldo? Você vai trabalhar só amanhã, né? Pois é. Alex Miranda, mas olha que chique. Estúdio tá diferente hoje, né? Assessor, mais uma vez, parabéns. O cara sabe tudo. Dá uma olhada no que ele montou e no que a gente vai apresentar para vocês agora. De um lado, a gente vai acompanhar a votação entre Lula e Bolsonaro. E do outro lado, vai ter um telão com o Haddad e também com o Tarcísio. E de vez em quando, a gente vai colocar todo mundo junto, Lula e Bolsonaro de um lado e os governadores de todos os estados. Olha, vai ser assim, tá vendo? Lula, você vai acompanhar nessa tela para presidente. Aí gira o estúdio, vai lá pro outro lado, aí do outro lado tá lá o Haddad com o Tarcísio. E de vez em quando a gente vai ficar tudo junto e misturado, assessor, é isso? Vai ficar junto e misturado, aí você vai acompanhar em tempo real, na mesma tela, o Lula com o Bolsonaro e os demais vereadores. Olha, o governo vai ficar assim, ó. A tela vai ficar dessa forma. E vai caindo os votos. E os votos vão sendo ali colocados e você vai acompanhar com a gente em tempo real. Queria aqui agradecer mais uma vez a todos os nossos patrocinadores. ArcelorMittal, Transterra e Novamac, Shopping do Carro, Ótica Lojinha, Primotec, Unimed, Cuidar de Você é o Plano, Doce Festa, Brincar, especialista em autopeças é Brincar, MFS Engenharia e Construção, Estile Calçados também aqui com a gente, Up 360 Graus, com a gente também está a Marmitaria da Dona Marina, está a Mercúrio Móveis, Nascimento Materiais para Construção, Dangai Esportes, as melhores marcas, Borsari Imóveis, Naldo Estamparia, Elétrica Santa Terezinha,
e também a Dani Motas. Beleza? São os patrocinadores e graças a eles vocês vão acompanhar a partir de agora a votação em tempo real. E para você que já está com a gente, para você que já está dando aí o seu comentário, hoje nós teremos uma camiseta de 2 anos do Balda News, um combo do Jamil, um suporte de celular da Mercúrio, depois nós teremos uma caneca de 2 anos do Balda News, um pacotaço do Agus Poupas, também um hambúrguer artesanal de linguiça, do pão de linguiça do meu amigo Xandão, outro combo do Jamil, mais um suporte de celular da Mercúrio, mais uma caneca de 2 anos do Balda News e outra camiseta de 2 anos do Balda News também. É uma forma que a gente tem de tocar essas 3-4 horas que a gente vai ficar por aqui e ainda todas as informações de tudo que rolou em Araraquara neste domingo, dia 30. Ontem caiu aquele chuvaço à noite, né? Mas hoje o tempo melhorou, ajudou e tudo vai transcorrendo na maior tranquilidade possível. Algum probleminha aqui, outro ali. Agora há pouco a gente estava lá no CAIC do Vale do Sol, que é o maior colégio eleitoral, 25 sessões, mais de 8 mil eleitores. E teve um probleminha lá numa sessão, os fiscais estavam meio que descontentes com a situação do pessoal que estava trabalhando. E aí acionaram o cartório eleitoral, o juiz também foi lá. E aí o juiz teria, porque eu não estava lá, teria determinado que uma fiscal ficasse lá dentro o tempo inteirinho. Foi assim o fato que chamou, entre aspas, a atenção durante todo o dia de hoje, das 8 até as 17. Conversei com a Cleide do cartório eleitoral, uma urna não queria ligar hoje de manhã, aí levaram uma chavinha lá e ela começou a funcionar. 4 urnas foram trocadas. E segundo consta aí, 15 mesários não compareceram para trabalhar hoje, tá bom? Então é mais ou menos esse o mapa da questão eleitoral em Araraquara. Polícia super tranquila, corpo de bombeiros super tranquilo, as estradas da rodovia, nenhum acidente foi registrado. Então a partir de agora, vamos aí e que Deus dê uma chuva de bênçãos e de sabedoria para o candidato que ganhar para a presidência da República, Lula, Bolsonaro, Bolsonaro, Lula. A mesma coisa para o candidato que ganhar para o estado de São Paulo e para os demais estados também. E que quem perder saiba entender que isso é uma democracia. Perdeu, perdeu, vai se preparar e se quiser, briga pela próxima. Mas vamos torcer para que não haja nenhum tipo de problema. E quem ganhar, comemore. Mas também não fica provocando, não fica enchendo o saco. Ganhou, tem todo o direito de festejar, desde que não encha o saco e não provoque o outro lado. E para quem perder, abraça o travesseiro e chora. É a melhor coisa. Vai querer atrapalhar, não sei se vai ter carreata pela cidade do partido que vencer, não sei se não vai, gostaria que não tivesse. Eu acho que é um problema menos, né, para que a gente tenha que enfrentar. Mas a gente sabe como é que funciona. Então, né, vamos lá. Vamos torcer para que a coisa ande normal. Vou repetir os prêmios. Camiseta, combo, suporte, caneca, Agus Poupas, hambúrguer artesanal, combo, suporte, caneca e camiseta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 brindes a partir de agora para vocês. Deixa eu mandar mais um alô para toda essa galera que está por aqui. O Adriano Ferreira está com a gente, a Andréa Oliveira, Shirley Tarciso, Silvia Helena Christensen, Mariângela Rossi também está aqui com a gente, a Maria Margarida, Thaís Rodrigues, parabéns, o estúdio ficou super legal, Balda. O assessor é outro naipe. Balda, faz tempo que não ganho nenhum oi. Lucy Salles, também faz tempo que eu não vejo você na página, viu, Lucy? É que é muita gente, às vezes passa realmente. Tá aí, tá circulando, tá concorrendo. Marta Costa, Andréa Oliveira, quem mais está aqui? Não quero nada hoje, só a vitória. Giovana Souza está com a gente também, um forte abraço. A Claudineia Rocha, Maximiano, tio Chico,
a Silvia Helena, quem mais tá aqui? Catarina Boldi, Fabiana Firmino Trombin, é isso, né? Maria G. Santos, Marinete Silva, quem mais está chegando aqui? O Davi Caleb, deve ser isso. Eduardo Emili está com a gente também, Mariângela Rossi, Tereza Marquinho está com a gente, Lidiane Tomás, Adriano Barbosa Leite, quem mais está aqui? Deixa eu ver, parabéns pelo Estúdio Balda, ficou muito legal. Aí é tudo pro assessor, tá bom? O parabéns aí, a montagem aí é toda dele. Frances Lee, é isso? Frances Lee Camacho tá aqui com a gente, Elizabeth Silva, Leandro Lopes, quem mais está chegando aqui? Márcia Ribeiro, Giovanni Souza, parabéns, Balda, pelo estúdio, está realmente muito bonito, legal, parabéns, assessor. Leila José Antônio Basso com a gente, quem mais está aqui? O André Conte, Deus abençoe a nossa nação, vamos lá, Clemente Siqueira, Aline Margonari, grande abraço, Leila José, Clemente Siqueira, não sei se eu falei ou não, Josi Keller, Balda, seu cenário, seu programa é sempre sensacional, daqui de São Bernardo do Campo, acompanhando vocês aí na minha terrinha amada, muito obrigado, Mário Sérgio Gali, tá lá em São Gali, Mário Sérgio Gali, tá lá em São Bernardo do Campo, e você? Que tá aí de longe acompanhando a gente, manda um alô aqui, Santana do Parnaíba, lá no Paraná, também tá curtindo a gente, Deus abençoe o nosso Brasil e Jesus ilumine o ganhador, vem vindo aí uma chuva de anjos, Maria José Prada, boa tarde a todos, Rosângela Barros, Cleonice Euclides, um vai ter que ganhar, não é verdade? As pessoas acham que você é isso, você é aquilo. Cada um tem a sua preferência, cada um analisa aquilo que ele acha melhor para ele. Isso não significa que o cara é lulista, que o cara é bolsonarista, que o cara é Haddad, que o cara é Tarcísio. Você vai lá e vota. Se o teu ganhar, ótimo. Se o teu não ganhar, você vai ter que conviver com as diferenças e rezar, né? Para que o outro faça dirija o país aí da forma como a gente está precisando, porque vamos falar a verdade, né? Eu acho que nos últimos 30, 40 anos, ó, já passou um monte de presidente, e para o povo brasileiro a coisa fica cada dia pior, a verdade é essa. E com a pandemia piorou mais ainda, parece que as pessoas perderam, parece que as pessoas saíram do eixo, né? Parece que as pessoas saíram do eixo. São 17 horas e mais 24 minutinhos. Vamos começar aqui com os nossos patrocinadores. Unimed, cuidar de você é o plano Unimed Araraquara. Maxol, da revendedora Bambose, para Araraquara e toda a região. Assistência técnica também é com a Maxolda. Autoescola Fonte, seja fonte. Você também, grande abraço, meu amigo Tatá. MFS Engenharia e Construção. Paz na sua obra, fecha o contrato com o Marcão, com o Felipe, e você ainda ganha uma TV 43 polegadas para assistir os jogos da Copa do Mundo. Aconteceu um fato agora à tarde com um rapaz, pois não, assessor? Ah. Tá, já começou a apuração, o Bolsonaro tá na frente do Lula, tá bom? Houve aí um desarme aí do soft, então a gente vai ter que, a princípio, acompanhar por aqui. Beleza? Então aí estão os primeiros números entre Bolsonaro e Luiz Inácio Lula da Silva. Pela sequência, eu acompanhava hoje o pessoal do TSE, as primeiras urnas que serão computadas serão da região centro-oeste, depois vai para o sudeste, depois vai para o sul, e encerra com o Norte-Nordeste. Então vamos aguardar aí para ver como é que vai ficar a questão aí dos dois candidatos à presidência da República, beleza? Estão aí os números, você vai acompanhando e nós vamos aqui tentando reativar aí o software para voltar àquela primeira página que a gente mostrou para vocês. Gente, é o seguinte, olha, hoje um rapaz me ligou agora à tarde dizendo que ele foi em uma igreja aqui na cidade para assistir uma missa, e tinha lá, eu fiquei até meio confuso, porque no fim ele se enrolou todo, né?
é que o padre estava lá fazendo política para um candidato que tinha tipo de uma bola, de uma bexiga com um determinado número, e que ele estava muito chateado porque ele foi lá para assistir uma missa e não para se envolver com o político. Então ele me mandou até a foto para que eu publicasse a foto. E eu disse a ele: você fez um boletim de ocorrência? Te incomodou barbaridade? Você quer falar na página o que você vivenciou? Porque eu não estava na igreja. Eu não vi o que aconteceu. O microfone aqui está à sua disposição. Você quer falar? Não, eu quero que você ponha a foto. Não, meu amigo, eu não estava lá. A foto é de dentro de uma igreja. A foto não está numa praça pública. O prédio da igreja está relacionado à Diocese de São Carlos. Para mim publicar a foto da igreja por dentro, se tratando de uma denúncia, eu preciso da autorização da Diocese. Eu não sou louco de jogar uma denúncia dessa no ar contra um padre, ou seja, quem for. O microfone está aqui. Vem falar o que você passou lá hoje. Não, mas eu não quero falar. Ah, tá, você não quer falar, mas você quer que eu publique a foto? E aí ele ficou todo bravinho, ele ficou todo nervosinho. Ah, quer dizer então que é esse o seu jornalismo? É esse meu jornalismo. Estou te dando a oportunidade de você falar. Perguntei se você fez um boletim de ocorrência. Não fez boletim e não quer falar. E quer que eu ponha a foto, meu amigo. Você precisa aprender um pouquinho mais o que é lei de imprensa, a forma como isso funciona, como é que funcionam as questões das denúncias, principalmente quando envolve religião, né? Então tem certas coisas que as pessoas acham que a página do Balda News é a casa da sogra. Aqui a gente pode colocar o que vocês quiserem, da forma como vocês quiserem e pronto. Meu amigo, não é assim que funciona. Você não quis entender por várias vezes o que eu tentei te explicar. E aí ele já passou para um lado meio que, entre aspas, não querendo entender, porque estava fácil de entender. E eu vou ser bem sincero, eu acabei bloqueando porque eu vi que ele estava já, né, insistindo demais numa coisa que estava fácil de ser entendida e que ele não queria entender. Então, um grande abraço para você. O dia que você achar que você, né, pode chegar aqui e falar, como muitas pessoas falam, não teve o caso recente aí do professor, a mãe não veio aqui, não falou? Aí sim a gente fala. É, mas você posta buraco, os outros mandam fotos de buraco, você posta. Os outros mandam foto de mato, você posta. Posto, desde que a pessoa se responsabilize por aquilo que ela está colocando. E outra, postar mato, postar buraco, você não envolve uma outra pessoa. Agora eu vou denunciar um padre de uma igreja onde eu não estava e ele não quer falar? Ah, meu amigo, vai catar coquinho, tá bom? Então é isso aí. Eu quero lanche, Balda. Almir Bolsoni está aqui com a gente. Mariângela Rossi da Silveira também está aqui com a gente. Silvana Frederico está com a gente. Quem mais está chegando aqui? A Márcia Tinta. Olha que cenário lindo, Balda. Renata Silene está aqui. Legal, bacana. Olha, gente, nós estamos com um problema no software. Não é questão nossa, é o soft, tá? E a gente está tentando fazer a conexão aí novamente. Tá, o Brasil inteiro tá ligado. Tava duro de colocar a internet no ar já agora para entrar às 17. A coisa tá complicada porque o Brasil inteiro tá pendurado nas redes sociais hoje. E a gente vai ter que tocar do jeito que der, tá bom? Vamos lá, no primeiro turno foi tudo bem, hoje está com esse pequeno problema, vamos torcer para ser resolvido. É, Liliane Tomé Amaral está com a gente, eu quero uma caneca ou uma camiseta, Balda. Você está certo, não tem que publicar não, corretíssimo, Balda. Está muito chique a coisa aí, hein, Balda? Está legal, né? Está bacana. É, quem mais está chegando aqui? Deixa eu ver o nome dessa galera. É, já falei aqui desse pessoal, já falei. É isso aí, Balda, você tá certo. Lu Rodrigo Serri, é isso aí. Obrigado aí pelas palavras. Lidiane Tomé Amaral tá com a gente. Débora Borges, tá certo, Baldassare. É isso mesmo, o estúdio ficou top demais. Jefferson Francisco Lisboa tá aqui com a gente. Janaína Esperte, a coisa tá difícil. As pessoas não querem entender o que a gente fala. Mas tudo bem, fazer o quê, né? Deus abençoe nossa pátria. Vou até...
Vou até aí retirar meu prêmio. Ah, o Mário Sérgio. Legal, Marião, muito obrigado, viu? Tá lá em São Bernardo do Campo. Sandra Moreira, defendem, barari, parará. Não vou entrar no mérito não, Sandra. Tudo bem, legal teu comentário. Mas se eu for ler aqui, já viu, né? É, G Aparecida, aguenta coração. Você tá certo, Baldo. Tá chique demais a coisa aí, Baldo. Que legal. Vamos lá, vamos lá. Então vamos sortear a primeira camiseta. Deixa eu sair daqui agora para poder fazer o sorteio. Deixa eu atualizar para colocar todo mundo, tá bom? 17 horas e mais 32 minutos. Nós estamos aqui acompanhando a apuração dos votos para presidente. Estamos aqui com os governadores do estado, tá bom? É, tá aí, ó. Bolsonaro tá com 5.406.000 votos. E o Luiz Antônio Lula da Silva tá com... Luiz Inácio Lula da Silva, aqui Luiz Antônio. É, 4.946.000 votos. Já foram computados 10.779. O Bolsonaro está na frente aí por uma questão de aproximadamente 500 mil votos, tá bom? É a situação de momento entre os dois candidatos que estão aí rumo à presidência da República. No primeiro turno, a vantagem do Bolsonaro já era bem maior. Hoje não tem, hoje está pau a pau, não é verdade? Então é isso aí, vamos continuar acompanhando. Lembrando que no primeiro turno, Araraquara teve a vitória do candidato Lula em cima do Bolsonaro. O Lula, no primeiro turno em Araraquara, teve 59.994 votos e o Bolsonaro teve 55.772 votos. O Haddad, como governador, teve 50.395 e o Tarcísio teve 47.331 votos. Então, em Araraquara, no primeiro turno, tanto para presidente como para governador, o PT venceu. O Lula venceu com uma diferença aí de 4 mil votos e o Haddad venceu com uma diferença de 3 mil votos, tá bom? Araraquara está com mais de 180 mil eleitores aptos ao voto no dia de hoje. E são os números de Araraquara que foram computados no primeiro turno. Depois eu conversei hoje com a Cleide, que é do cartório. Vamos ver se até o final da jornada hoje a gente vai conseguir colocar os números de Araraquara aqui também. Vai depender de como vai terminar a transmissão dos cartórios de Araraquara para Brasília, para depois eles fecharem o quadro de Araraquara, tá bom? Então é isso aí, são 17 horas e 34 minutos e vamos agora sortear uma camiseta do Balda News, dois aninhos para vocês que já estão aqui curtindo com a gente essa primeira movimentação. Vamos lá então, rodando aqui, rodando, vamos lá, vamos baixar mais, vamos lá gente, vamos rodar, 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 rodar. Quem levou foi Raquel Fragali. O comentário dela é Deus acima de tudo para o Brasil, tá bom? Raquel Fragali, você acaba de ganhar aqui, Raquel, uma camiseta 2 anos do Balda News, tá bom? É Fragali com 2 L's no final, é isso? É isso. Então tá aqui. Raquel Fragali, manda o seu documento para o 99991-6842. E aí a gente vai passar aqui para você, você retira lá na Ótica Lojinha, tá bom? A Ótica Lojinha, se você não sabe, é a loja exclusiva em Araraquara, é a ótica mais famosa da cidade, na Avenida São Paulo 283, entre as ruas 1 e 2, tá bom? Raquel Fragali, manda seu documento pra gente. Eu mando pra Marta lá na Ótica Lojinha, pro Felipe, pra Tânia.
E amanhã ou depois você passa lá e retira a sua camiseta do Balda News 2 aninhos, beleza? Oferecimento da Dani Modas, né? O pessoal da Dani Modas está ali no Jardim Martinez, na rotatória do Jardim Martinez, é a loja vermelha. E também está com a gente o Naldo Estamparia, que fez o Silk Screen aí das camisetas do Balda, né, Naldo? Grande abraço. Silk Screen, Naldo Estamparia, 996297698. É isso aí, gente. São 17 horas e mais 35 minutos. E a gente continua aqui acompanhando a contagem dos votos, enquanto a gente tenta aí manter um novo contato com o esquema. Agora, olha aí, ó, já são 13.217 votos computados. O Bolsonaro está com 6.600 e o Lula está com 6, tá bom? Agora atualizou. O Bolsonaro foi para 7.373.000 votos. E o Luiz Inácio Lula da Silva, 6.984.000. Tá praticamente aí 400.000 votos a diferença, mais ou menos aquilo, né? Dos 14.913.910 votos já computados entre Jair Messias Bolsonaro e Luiz Inácio Lula da Silva, beleza? Então aí são os números e a gente vai continuar aqui. Vamos falar aqui dos nossos patrocinadores. A marmitaria da Dona Marina está aqui com a gente. De segunda a segunda, você liga lá e encomenda o seu almoço. Um abraço para o Carlinhos, um abraço para a Dona Marina, ali na Avenida São Geraldo, entre as ruas 6 e 7. Mercúrio Móveis também está com a gente. Um abraço, Nene, Ney. Tudo para o seu escritório, mesas, poltronas, estantes, prateleiras, cadeiras, arquivos. Rua 9 de Julho, 416, o telefone é o 3322-5711, está aí a Mercúrio na telinha para você. Nascimento, materiais para construção também com a gente, todos os dias participando aqui do Bom Dia Araraquara. Um abraço para o Nascimento, para a Dona Elza, para a Karina, para a Adriana, o Marcão, do básico ao acabamento. Telefone do Nascimento é o 3324-4366. É isso aí, galera. Muito bem. Vamos agora com mais informações aqui do que vai rolando. E daqui a pouquinho a gente vai falar do sorteio de um combo oferecimento do Jamil Lanches. Um abraço para o Fernando e um abraço também para a Bruna. Beleza? Então é isso aí. Durante todo o dia de hoje, no plantão policial, nós tivemos apenas 2 ocorrências que foram registradas. Uma moça pegou um Uber, houve um desacordo, um Uber não, ela chamou um carro de aplicativo, porque Uber é uma das marcas e eu não sei com quem foi. Mas ela chamou um motorista de aplicativo, esse motorista do aplicativo foi até o local. E aí, não sei se fez a viagem ou não, mas deu um problema lá na questão de chamado e houve um desacordo e ela foi até a delegacia e elaborou um boletim de ocorrência. Na realidade, é a palavra de um contra a palavra do outro. E tivemos agora à tarde uma mulher de 30 anos que foi até a delegacia e fez um boletim de ocorrência porque via Pix teriam tirado da conta dela em torno... Ixi, agora vai, hein? Em torno de 12 mil reais. Agora, para tirar da conta dela pelo Pix, eu não sei se invadiram a conta, se entraram na agência bancária, porque ela fazer Pix para uma pessoa que, de repente, ela acha que é um parente ou isso ou aquilo, é uma coisa. Agora, a pessoa entrar na sua conta bancária e fazer Pix sem a sua autorização, foram vários Pix que atingiu o valor de 12 mil reais. O BO foi feito, ela deu a versão dela no plantão policial e agora a gente vai aguardar as investigações da polícia para saber o que realmente houve. E provavelmente ela vai amanhã, acho que buscar aí alguém lá da sua agência bancária e tentar explicar aí o que é que houve, tá bom?
as informações da polícia nas últimas horas aqui em Araraquara, beleza? Muito bem, com a gente também está a Dangá Esportes, pratique esportes com a Dangá. A Dangá tem tudo para o seu esporte favorito, beleza? Bebê, grande abraço, hein? É isso aí. Precisou de algum material esportivo, você liga lá na Dangá, pede ou então vai presencialmente. Unimed, cuidar de você é o plano Unimed Araraquara. A Unimed está sempre com a gente nas informações do esporte, também no Bom Dia, nas lives. Ah, vou desligar esse ar-condicionado, senão não vai ter condição, não. E é isso aí, então. A Unimed está com a gente e também está com a gente a ArcelorMittal, do meu amigo Antônio. Ô, Antônio, grande abraço, muito obrigado por estar com a gente aqui na cobertura das eleições também. Vamos que vamos, daqui a pouquinho a gente vai sortear mais um brinde para essa galera que está chegando aqui. Vamos lá mandar um alô para esse povo. Deixa eu ver quem mais que está aqui. Vamos lá, vamos abrir aqui, vamos lá. Tá aqui a... agora rodou. Rosana Leite está com a gente, André Oliveira, Gê Aparecida, Luz Salles, Maria Margarida, quem mais está aqui? Deus abençoe, parabéns, o estúdio ficou legal, parabéns, assessor Ibaldo aí pelo estúdio, legal, bacana, parabéns, assessor. Luiz Antônio Calcheta, Araraquara é um passo para frente e três para trás, Luiz Antônio Calcheta. Quem mais está aqui? Mari Nascimento, boa tarde, quero o prêmio, Balda. Janaína Esperte, eu visto a camisa do Balda News. Ô, Janaína, muito obrigado. Fábio Ricardo Pombani também está aqui com a gente. A Paulinha, como é que é? Paulinha Vaidastri, é isso, Vaidastri. Ficou muito bom aí a bancada, Balda, que legal, que bacana, muito obrigado, tá bom? É isso aí. Seja feita a vontade de Deus, Adenilson, Patrícia, Oliveira, eu também acho, né? Vamos esperar. André Luiz Marcelino está com a gente, Catarina Bold está com a gente, Sandra Moreira também está chegando aqui. Quem mais está aqui? Deixa eu ver. Edna Abreu, povo de Araraquara, é isso aí, né? Vamos lá, vamos torcer. Marcelo Silvestre, quem mais está chegando? Rosana Camargo Alves. Voto a voto, vamos lá, quem é que vai vencer, Balda? Não sei quem vai vencer. Silvana Frederico, falou tudo, Balda, é bem por aí mesmo. Quem mais está aqui? Deixa eu ver aqui. A Maria Rosa de Moraes também, o Devanildo Zenati. Ô, Devanildo, muito obrigado pela presença aqui com a gente, legal, bacana. Dulce Correa, Rony William, povo de Araraquara, tem Barari, Parará, Pará. Maria Bicudo, vamos na fé, Balda, tem que ser na fé, né? Leandro Lopes, Deus abençoe o Brasil. Adriano Barbosa Leite, tá certo, Balda, é isso aí. Cristiano Brasílio Alves, boa tarde, direto aqui de Campinas, torcendo para não ter uma guerra civil. Não vai acontecer nada disso, não, se Deus quiser. Lícia Perche está com a gente, Maria Margarida, Vera da Andréa. Quem mais está aqui? Deixa eu ver. Rodrigo Pucinato, a Adriana Fernandes está com a gente também. Deixa eu ver algum nome aqui que ainda a gente não mandou um alô. O pessoal está aqui. Fabiana Simonetti. Tá chique a coisa aí, Balda. Gostou? Então tá bom. Paulo Pérez, sobrinho, mandando um abraço. Cecília Palhares também está chegando junto com a Leila José Antônio Basso. Muito obrigado pela presença aí de vocês. Anulei meu voto. Não gosto de nenhum dos dois. É um direito que você tem. Cazu Azevedo também, Balda, eu não ganho nada, Balda. Pô, como é que eu faço, Balda? Ué, você já tá participando, tá bom? Fábio Ricardo Pombani, Thalita Held tá aqui com a gente também. Deixa eu ver quem mais que tá chegando aqui. Adriana Fernandes, mandando um abraço para todo mundo que tá acompanhando. E também tá aqui a Fabiana Simonetti e a Helena Pitti, beleza? São 17 horas e mais 45 minutos. Tem mais alguma atualização aí, assessor, em relação? Você está com o outro? Está com o outro? Não, tranquilo, tá bom. Então vai lá. O assessor está vendo lá a questão de voltar o
o soft lá, a gente vai tocando por aqui, a gente vai falando o que rolou na cidade, o que rolou na região, e vamos dando brindes para vocês enquanto isso, tá bom? Então é isso aí, são 17 horas, é isso, né? 17 horas e mais 45 minutinhos em Araraquara. Vamos fazer o seguinte então, vamos agora para um combo do Jamil. Vamos sortear aqui um combo do Jamil para a galera que está participando aqui com a gente. Eu vou rodar e ganhou, ganhou, tá bom? Quem levou foi ele, Bruno Magalhães. Bruno Magalhães. Bruno, você acaba de faturar um combo do Jamil. São 3 hot dogs prensados, tá bom? Que você vai retirar amanhã entre 10 e 22 horas lá no Jamil, na Alameda Paulista. Para isso, você precisa me mandar aqui no 999916842 um RG, a foto do seu documento. Não é o número, é a foto do documento. Porque eu vou mandar a foto desse documento seu lá para o Jamil. E lá você vai ter que apresentar o mesmo documento que você mandou a foto para mim. Às vezes tem pessoas que estão ganhando pela primeira vez, aí elas colocam assim, Balda, meu RG é número tal, eu não estou pedindo o número do RG. A gente precisa de um documento com foto, tá bom? Então é isso aí. Já levaram aqui a camiseta de 2 anos do Balda News, a Raquel Fragali, e agora o Bruno Magalhães acaba de ganhar o combo do Jamil, beleza? Muito bem, com a gente aqui, Serralheria Morada do Sol. Um abraço para o Vicente, um abraço para a Cristiane, para a Elaine, um abraço para o Fábio e também para o Valdir. Se você precisar, você já sabe como é que faz, não sabe? É isso aí. Liga 33368572. É o telefone da Serralheria Morada do Sol. Orçamento sem compromisso. Balda, eu quero um portão grande para a entrada do veículo e um social. Como é que eu faço? 33368572. Balda, eu estou construindo, eu quero fazer a porta da sala, eu quero fazer as janelas da sala, eu quero as venezianas, os vitrôs da copa, da cozinha, do banheiro. 33368572. Fala com o Vicente, fala com a Cristiane, fala com o Fábio. E fala também com a Elaine. O Valdir já tá de boa já, né, Valdir? Já fez tudo o que tinha que fazer, mas tá lá também, tá bom? Grande abraço aí ao pessoal da Serralheria Morada do Sol. Borsari Imóveis, compra, vende, aluga, administra. Casas, terrenos e apartamentos é com a Borsari, beleza? A Borsari tá lá à sua disposição de segunda a sábado. Não, 3301-1020. Fala com o Alexandre, fala com o Tony, que a galera vai lá acompanhar vocês lá. Caso você queira alugar uma casa, tem lá os corretores que te levam, mostram. Ou se você quiser colocar o seu imóvel para que a Borsari administre, vá lá também, leva toda a documentação, fala com o Alexandre e fala com o Tony. Borsari Imóveis. Naldo Estamparia tá com a gente. Tá aqui, ó, fez aqui o silk screen aqui do Balda News na camiseta. Obrigado, viu, Naldo? Legal. E também o Naldo tem tudo em confecções em geral, tá bom? Vai lá, fala com o Naldo no 996297698. Tá com a gente também a Elétrica Santa Terezinha, do meu amigo Manuel, da minha amiga Vera. A Elétrica Santa Terezinha, você sabe, tem tudo em materiais elétricos, hidráulicos e ferramentas. Tem o Pedro, tem o Henrique, tem o Marcão, tem a Vera, tem o Manuel. Rua Gonçalves Dias, 770, entre a José Bonifácio e a Feijó, estacionamento próprio. Tudo da sua residência até a indústria. Da baixa à alta tensão, materiais elétricos é com a Elétrica Santa Terezinha. Tem ainda materiais hidráulicos e tem também ferramentas, beleza? Então é isso aí, um abraço para o pessoal da Elétrica Santa Terezinha. Daqui a pouquinho a gente fala mais dos nossos patrocinadores. Vamos aproveitar agora para falar da decisão de ontem da Copa Libertadores da América. Flamengo e Atlético Paranaense se enfrentaram, né? O menino lá fez 2 faltas seguidas, foi expulso. E aí o Flamengo ficou com um jogador a mais. 11 contra 11, encarar o Flamengo já é difícil. E aí com um a menos, não deu outra.
Logo que o jogador do Atlético Paranaense foi expulso, saiu uma jogada pela direita, um cruzamento, e o Gabigol entrou lá e marcou o gol da vitória e que decretou o título da Copa Libertadores da América à equipe do Flamengo. Parabéns para o Flamengo e parabéns para o Araraquarense, o técnico Dorival Júnior. Um abraço, Junião. Parabéns aí pela conquista. E sabe quanto é que o Flamengo embolsou ganhando a Copa do Brasil e ganhando a Libertadores da América? Em uma semana, o Flamengo recebeu em premiações 200 milhões de reais. É mole ou não? É, de repente, vale a pena um investimento, né? 200 milhões de reais é o prêmio do Flamengo por ter vencido a Copa do Brasil e ontem ter vencido a Copa Libertadores da América. Vamos continuar aqui. Maria Ângela Rossi, parabéns, assessor, ficou show de bola, ficou muito legal. Bem-vindo aí, uma chuva de anjos, é o André Conte que está falando. Cristina Olive Mazzoni, grande abraço, muito obrigado pela sua participação aqui com a gente. Shirley Tarciso, o Júnior Benini também está por aqui. Deixa eu ver quem mais está aqui. Cazu Azevedo Balda, Deus sabe o que faz, é exatamente isso. Arlinda Freitas da Silva, tá chique, Balda, que legal, que bacana que ficou o estúdio. Iracici Balda, sorteia eu aí, ué, de repente, né? Eleonice Cabral Santos, mostra aí as eleições, a gente está com um probleminha, ô Eleni. Daqui a pouquinho a gente acerta aí, né? O assessor está ali fazendo os links necessários. É muita gente pendurada nas redes sociais e a gente está tentando aí reverter essa situação. Janice Gorla, vamos que vamos, um abraço. Bruno Magalhães, grande Balda. Brunão acabou de ganhar aí, hein? Levou um combo do Jamil, tá bom? Paulo Pérez, sobrinho Balda, eu gostaria de ganhar uma camiseta do Balda News. Ué, tomara que ganhe, né? Vamos torcer para que você leve aí a camiseta. Débora Cristina Nascimento, Balda, eu gostaria de um brinde. Adelaide Amaral, Balda, eu quero ganhar. Devanildo Zenati, hoje eu ganho. Lidiane Tomé, parabéns, Balda, ficou muito legal o estúdio, que bacana. Quem mais está aqui, deixa eu ver. Simone Negro, olha eu aqui, Balda, pois estou vendo agora aqui, Simone Negro, grande abraço. Cléa Márcia também está aqui com a gente. A Andréia Cavaleiro Silva, me dá um lanche aí, Balda, eu vou sortear, se você tiver a sorte, você leva, tá bom? É isso aí. Adriano Ferreira, ficou legal o estúdio, Balda, parabéns, que bacana, vocês merecem, nós estamos juntos, quem merece na verdade são vocês, tá bom? Lu Rodrigo, Balda, que você continue sempre sendo essa pessoa verdadeira e sincera, admiro muito o trabalho da página, legal, bacana. Quem mais está aqui? Verdade, Balda, eu quero ganhar, eu quero ganhar, Balda, eu estou aqui. Aline Carol, Balda, eu quero participar do sorteio. Você já está participando, Aline. Aliás, eu vou sortear agora um suporte de celular, tá bom? Vamos rodar? Vamos rodar, gente, olha, ganhou, ganhou. Eu acabei de falar o nome de algumas pessoas, se coincidir de cair elas, né? Ó, eu vou mostrar pra vocês, ó, tá vendo aqui, ó? Aqui tá meu dedo, tá vendo, ó? Eu vou rodar, ó. Parou, tá vendo? Parou em... Aí, ó, Aline Carol. Ganhou, ué, vou fazer o quê? Acabou de falar agora, Balda, eu quero participar do sorteio. Você viu que eu li? Eu rodei, vocês viram eu rodar, meu dedo tá aqui, ó. E tá aqui, ó, Aline Carol. Então você ganhou, Aline, tá bom? Você ganhou um suporte de celular. Aline Carol acaba de levar um suporte de celular da Mercúrio, Aline. Tá bom? Deu sorte, olha aí, ó. Quem mais tá aqui? Deixa eu ver aqui. Flavinha Aline. Balda, eu também estou aqui, ué. Faça, né? Vamos sortear daqui a pouco. Cristina Martins, Balda News, é outro nível. Muito obrigado, Cristina. Outro nível são os nossos internautas, isso sim. Quem mais está aqui? Meu amigo Paulo Sérgio Vicente, é nós, Balda. Aranaí Fernandes. Ô, Balda, sorteia eu. Tá concorrendo, tá bom? É isso aí. Eu quero um brinde, poxa vida. Roseli Donato está aqui com a gente também. Deus abençoe a nossa pátria, vou até aí para pegar meu prêmio se eu ganhar, tá legal, bacana. Quem mais que tá aqui? Deixa eu ver aqui, nomes diferentes que eu ainda não falei. O assessor sempre supera, parabéns, sucesso para vocês.
Thiago Cremonese, é isso? Thiago Cremonese. Falou demais e não falou nada. Não entendi, Thiago, mas tudo bem. É, boa tarde, Balda. Boa tarde, equipe. É, me sorteia aí, Balda. Ficou bacana o cenário. É, nós estamos dependendo só de um link aí para poder voltar com os números atuais aí dos candidatos, tá bom? Lizete Teixeira, parabéns, tá muito legal, tá chique. Balda, fala logo quem ganhou, Balda, mas nem começou ainda. Até agora já computaram aí 14, 15 milhões, são 156 milhões de brasileiros aptos ao voto. Tem muita coisa ainda, gente, tem muita coisa, tá bom? Então é isso aí. É, Balda, parabéns, você e sua equipe são diferenciados. Eduardo Novocar. Eduardo, diferenciados são vocês que acompanham a gente, né? Com nível, com entendimento, né? E é isso aí. Sandra Meire Gomiero. Diga eu aí, Balda. Devanildo tá aqui também. Hoje eu vou ganhar, Balda. Ué, Edson Fortunato, eu quero também, Balda. Manda um alô aí pra essa galera. Kátia Landi, como está a votação aqui na cidade, Kátia? A gente não tem, nem o pessoal de Araraquara tem, tá? É, o que eles fazem? Eles vão transferindo todas as mensagens para Brasília. E a hora que transmitir todas as mensagens, aí eles puxam um relatório final, tá? Então não tem como dizer para vocês nesse momento como é que estão, né? É, os candidatos a governo de estado, o Tarcísio e o Haddad, e agora não tem como falar quem é que está ganhando em Araraquara em relação a Bolsonaro e Lula, não tem jeito, tá bom? Mas vamos continuar tocando aqui, vamos continuar dando brinde aí para essa galera e vamos tentar recompor aí o esquema da votação, tá bom? É, Adenilson, Patrícia Oliveira está aqui com a gente, a Lourdes Pirola está aqui com a gente também, Elza Mendonça está aqui chegando, grande abraço, muito obrigado. A Maria Oliveira está aqui, graças a Deus, Balda, que bacana, que legal. É, Elaine, Felipe, ô Balda, eu quero um prêmio hoje, está participando, tá bom? Já está dentro aqui dos. Estão aqui dentro dos prêmios, todos que eu estou lendo aqui as mensagens. Daqui a pouco a gente roda. Lucinéia Souza também está chegando aqui com a gente. Recordeiro, grande abraço. Boa tarde, meu povo. É isso aí. Marinete Silvia, Marta Costa está aqui com a gente também. Muito legal, muito bacana. Quem mais está chegando aqui? A Giovanni Cantelo. Um abraço, Giovanni. Muito obrigado por estar com a gente nessa cobertura. É, quem mais está aqui? Deixa eu ver. A Helena, a André Oliveira, vamos que vamos. A Maria Eduarda Albino Leonardo. É, quem mais está aqui? Devanir Fernandes, Sandra Moreira, Débora Borges. Quem ganhou, Balda? Ainda não saiu, minha filha. Fabiano Firmino Trombin está aqui com a gente também. É, a Rosana Duarte, o Adriano Barbosa Leite, o Maurício Leite. Deve ser a família aí ouvindo, né? Acompanhando a gente aqui. Que legal, que bacana. É, deixa eu ver aqui. Silvia Helena Christensen também está aqui. Não sei se eu já falei ou não, mas vai chegando muita gente. Jesus, meu desfibrilador, já está aqui do meu lado. Não precisa nada disso, gente. Vamos tocar. Amanhã, ó, ganhe quem ganhar. Amanhã, se vocês não levantar. E se vocês não correrem atrás do seu, não é nem Bolsonaro, nem Lula, nem Haddad e muito menos Tarcísio, que vão bater aí na porta da tua casa perguntando o que você precisa. Esse negócio de vou votar nesse por causa que vai ter picanha, vou votar nesse porque vai ter cerveja, vai ter é nada. Vai ter picanha e vai ter cerveja se você ralar o seu copinho. Porque se você não correr atrás do seu, eu quero ver chuva de picanha no quintal da tua casa. Sabe, se as pessoas votaram pensando nisso, votaram completamente iludidas. Vai vir mais impostos, vão vir mais tributos. Cada vez fica mais complicada a situação do país e a nível mundial. Vai lá ver como é que está o Canadá, vai ver como é que está a Inglaterra, vê se lá tem picanha também. Vai lá e vê. Aí vocês querem picanha no Brasil?
Se nem no Canadá, se nem na Inglaterra não tem mais picanha, vocês vão ver o tamanho da picanha que vocês vão ganhar. Vocês vão ver, uns 3 quilos cada um. De pura picanha. Vocês vão ver onde vocês vão parar com a picanha. Fabiana, grande abraço, muito obrigado, quer participar também? Quem mais está aqui querendo participar? Glória Viana, grande abraço, muito obrigado pela participação. André Luiz Marcelino está aqui com a gente também, bacana, legal. Cida Dantas está chegando, Rosângela Silva, estou em Araraquara, Balda, legal. Está concorrendo, viu? Meire de Grande, Gil Cuca está aqui também, mandando um oi para todo mundo. O Genivaldo Aparecido Colombo chegou agora aqui, muito obrigado, Genival. Quem mais que tem aqui? Deixa eu ver. Que estúdio bacana, Balda, legal. Esse seu assessor é fera, parabéns. É isso aí, Vicente. Deise Santana da Silva, Balda, gostaria muito de participar do sorteio também. Ok, Deise, você está participando já, tá bom? Só de mandar a mensagem, você já está concorrendo. Alcione Francisco está aqui com a gente. Muito obrigado, Alcione. Márcia, Silvia. A Helena está aqui também. A Regina. Quem mais está aqui? Deixa eu ver aqui. O Paulo. A Lourdes. Vence. O meu dia continua normal. Tá. Não, beleza. Olha aí, ó. A gente vai mostrar os números. Conseguiu colocar lá de volta. Então a gente vai mostrar a contagem para presidente, né? E a contagem para governador do estado de São Paulo. Então aí você acompanha agora a atualização, né? Jair Bolsonaro, 17.577.548 votos. E o candidato. O Lula está com 16.846.028. Bolsonaro, nesse instante, está à frente, 731.520 votos. E o Tarcísio com o Fernando Haddad também está pau a pau, hein? A diferença está até menor. O Tarcísio está com 2.045.905 votos e o Fernando Haddad, nesse instante, está com 1.472.200. Aí, atualizou de novo já, tá vendo? Já dois, de minuto em minuto, é super legal. Se não der mais pau no programa, vai ser muito legal. Você vê como os numerinhos mudam rápido. É o programa que o Balda News colocou aqui à disposição de vocês. Então tá aí a diferença agora, é de 596 mil votos. E tá aí o Lula e o Bolsonaro. O Bolsonaro e o Lula. Abriu um pouquinho, não, né? 749 mil é a diferença ainda. O Bolsonaro tem 18.036.000, o Lula tem 17.287. É a previsão até aqui do que estava dando lá o Instituto Paraná, que na minha opinião é o órgão de pesquisa que a gente mais pode confiar. Tem alguns aí que tá louco, não dá. Então é isso aí, vocês estão acompanhando aqui com a gente os números oficiais. Daqui a pouquinho a gente posta aí na tela para vocês de novo. Vamos aproveitar agora para sortear aqui uma caneca de 2 anos do Balda News, olha. É essa caneca aqui, ó. Você que tá ligadinho aí com a gente, a partir de agora vamos sortear mais uma caneca do Balda News. Já estamos à noite, né? 18 horas e mais 4 minutos, 6 minutos, 6, 18 e 6. É o meu relógio ali que tá errado. Mas beleza então, deixa eu ir aqui. Vamos rodar aqui para ver quem é que vai ganhar essa caneca de 2 anos do Balda News. Olha, eu vou pôr o dedo aqui para cima, para baixo, desce. E quem levou foi Devanir Fernandes. Ele está falando que está sem som. Eu acredito, Devanir, que deva ser aí a sua internet. Não está fácil a internet hoje. Tem muita gente que vai passar dificuldade para tentar fazer a coisa entrar, rodar, a página demora para abrir.
E aí o pessoal vai ter que ter paciência, a mesma paciência que a gente teve até agora, porque você viu que deu um pau lá no soft e agora voltou de novo. Então é muita gente, não tem como, não tem outro jeito. Então a caneca de 2 anos do Baldanil saiu para o Devanir Fernandes. Devanir, manda seu documento aqui pra gente no 999916842. Você manda a foto do seu documento, não é o número do documento, é a foto. Tá? Tira uma foto aí do RG, frente e verso, e manda para o 999916842. Eu vou mandar o seu documento para a Ótica Lojinha. Você vai passar na Ótica Lojinha, que fica na Avenida São Paulo, ali entre a 1 e a 2. Retira a sua caneca. Se você permitir, eles batem uma foto. E a gente publica a sua foto recebendo o brinde das eleições 2022. Se o Lula vai ganhar ou se o Bolsonaro vai ganhar, eu não sei. Mas já ganharam aqui hoje. A Raquel Fragali, uma camiseta do Balda. O Bruno Magalhães, um combo do Jamil. A Aline Carol, um suporte da Mercúrio, suporte de celular. E agora saiu a caneca para o Devanir Fernandes. Temos ainda o Agus. Temos um hambúrguer artesanal, temos mais um combo do Jamil, tem um outro suporte da Mercúrio Móveis, tem mais uma caneca do Balda News e depois tem uma camiseta também dos 2 anos do Balda News, beleza? Deixa eu aproveitar aqui para falar dos nossos patrocinadores, que sem eles não seria nada disso, não seria possível nada do que vocês estão vendo aí. Doce Festa faz a festa para você. Se você está afim de participar, se você tem uma festa no final de semana, não sabe o que vai levar, ou se você vai ser o anfitrião, o dono da festa, e precisa organizar tudo, vai na Doce Festa, meu amigo. A festa sai dentro de uma sacola. Vai lá para você ver se eu estou falando alguma bobagem. Avenida Espanha 285, entre a 1 e a 2, na Avenida Espanha, no centro da cidade. Ali do lado do estacionamento do Shopping Lupo, na Avenida Espanha. Tá bom? Um abraço, Fabião. Um abraço para toda a galera das 11 lojas da Doce Festa, uma em Araraquara. Ótica Lojinha está com a gente também, a armação que combina com o seu rosto. Um abraço para a Marta, para o Felipe, todo o pessoal, a Tânia. E Dani Modas está com a gente também. A Dani Modas, vocês sabem, tem a moda aos seus pés. Não, quem tem a moda aos seus pés é a Estile que está embaixo. A Dani Modas tem tudo em roupas para criança, para bebê recém-nascido, para bebê e vai crescendo, 2 aninhos, 5 aninhos, e a roupa está lá, e 7 aninhos. E aí já começa, né, querer escolher a roupa para as gatinhas, né? 13, 14, 18, e aí a balada também fica por conta da Dani Modas. Aí, né, meu, o papai e a mamãe também precisa, o vovô, a vovó, o titio e a titia. Ou seja, a Dani Modas tem roupa para a família inteirinha, tá bom? Avenida Santos Dumont, 471, no Jardim Martinez, é a loja vermelha ali da rotatória. E com a gente sempre a MFS Engenharia e Construção. Eu queria aqui agradecer muito ao Marcos, ao Felipe, pessoas sensacionais que estão sempre aqui com a gente, dando todo o apoio, toda a cobertura, né, e acreditando no nosso trabalho. Muito obrigado. 981-19-3355 é o telefone da MFS Engenharia e Construção. Tá aí, ó. Aumentou, hein? Não, aumentou não, diminuiu, né? Diminuiu a distância entre Jair Bolsonaro e Luiz Inácio Lula da Silva. Bolsonaro, nesse instante, tem 20.712.132 votos. Lula, 20.024.346 votos. A distância agora, a diferença aí é de 1,68, era 2,2. 687.796 votos de diferença. Estão computando, acredito ainda, a região centro-oeste. Não sei se já chegou. Já chegou no sudeste, porque já tem para governador também, né? Acredito eu, não sei como é que é o esquema lá do TSE. Mas aqui em São Paulo, 15% à frente, o Tarcísio, do Fernando Haddad. Tarcísio está com 2.668.099 votos
E o Fernando Haddad está com 1.939.942, tá bom? Então, o Bolsonaro segue na frente com 675 mil votos. Já houve aí mais uma atualização. 21.146.000. O Lula com 20.471.000. Diferença de 675 mil votos entre os dois candidatos. Vamos deixar a tela aí. Vocês vão acompanhando aí o número, vai girando, vai atualizando, enquanto eu vou tomar uma aguinha aqui, tá bom? Vamos lá. Muito bem, estamos de volta, 18 horas e agora são, deixa eu ver aqui pelo celular, porque é o telefone ali, 18 horas e 12 minutos em Araraquara, e a gente continua aí com os números, com as atualizações do Lula, do Bolsonaro, do Tarcísio e também do Haddad, que é o que interessa aqui pra gente, né? Depois a gente vai dar aí um rolê aí, se der tempo, com os demais estados, mas o que interessa para a gente é o estado de São Paulo e quem é que vai coordenar aí para os próximos 4 anos o nosso país. Bom, gente, o que mais que tem aqui? Deixa eu ver, já falei aqui para... Olha, a prefeitura soltou um post que, atendendo a uma solicitação do TSE, os ônibus teriam que circular hoje de forma gratuita. Rodou de graça, mas não tinha ônibus. Vamos falar a verdade? Muitas reclamações chegaram hoje para a gente de pessoas que precisavam ir para o trabalho, pessoas que dependiam do ônibus para chegar até a escola onde iria votar. E ônibus de graça sem ônibus. Entendeu como é que funciona? Uma vergonha o que acontece em... Acho que é só Araraquara. Não é possível, gente. Então, fala que não vai ter ônibus de graça e pronto. Porque não adianta oferecer uma coisa e não dar. Ridículo o que aconteceu hoje com o transporte coletivo da nossa cidade. Eu não sei se a culpa é das empresas. Eu não sei se por ser gratuito as empresas retiraram os ônibus de circulação, diminuíram a frota, já está uma porcaria o nosso transporte coletivo, a verdade é essa. E muita gente reclamou barbaridade hoje, porque teve gente que ficou 2 horas e meia no ponto de ônibus para ir e mais 2 horas e meia no ponto do ônibus para voltar. Teve gente que desistiu, acabou pegando mototáxi, acabou chamando motoristas de aplicativos, porque o ônibus gratuito que a prefeitura ofereceu lá, prefeito, ó, tá de maior pior o negócio aí, hein? Ofereceu, mas não tem, prefeito. Que coisa feia, né? E também não sei se a culpa é só da prefeitura. Precisa ver também por que as empresas são convocadas pelo Tribunal Superior Eleitoral para pôr ônibus e eles não põem. Então precisa ver aonde está a maior falha. Se é nas empresas, ou se são nas empresas, porque são duas, né? Cruz e Paraty. Ou se é a prefeitura que anuncia aquilo que sabe que não vai acontecer. Enfim, é isso.
Tristeza em Araraquara, ônibus de graça aos cambau, não tinha ônibus. Faz o povo de bobo. Tá aí, olha, 643.341 votos é a diferença nesse instante. Era 2,2, caiu para 1,6, já caiu para 1,4. E o Lula vai se aproximando aí do Bolsonaro, hein? O Bolsonaro, nesse instante, está com 23.195.128 votos. E o candidato Lula, Luiz Inácio, está com, agora mudou lá, 23.122.000 o Lula, 23.737.000 o Bolsonaro. Pode ser que haja uma virada, mas eu acho que vai terminar ou com um ou com o outro na frente. Acredito eu, com uma diferença pequena, pode ser que não. E para governador de São Paulo, o Tarcísio aumentou a vantagem. Já foi para 873.575 votos a diferença. O Tarcísio está com 3.300.000 votos. O Fernando Haddad está com 2.430.000. O Tarcísio está com 873.575 votos à frente. Vamos aguardar aí para saber como é que vai ficar, não é? É isso aí, gente. São os números das eleições. Você que compareceu ou não hoje, no seu ponto aí de votação, na sua escola, na sua sessão. Vamos falar aqui também dos nossos patrocinadores, senão como é que faz? Transterra transporta água, transporta terra. A Transterra também limpa áreas, limpa terrenos. 3335-8990. Vai lá e fala com o Zé Roberto, fala com o Ariovaldo, com a Sandra e com a Bruna. Transterra aqui com a gente. Beleza? Grande abraço, muito obrigado. E Novamac, minha amiga Lilian, meu amigo Edson, o casal que comanda a indústria Inovamac, que tem lá os carrinhos de algodão doce, crepes, wafers, derreteiras de chocolate. Se você está pensando em investir, ganhar um dinheirinho aí nos finais de semana e tal, né? Olha aí, entra lá nas redes sociais inovamac.ind.br, tá bom? inovamac.ind.br. O WhatsApp da Inovamac é o 991417851. Vamos lá? Caiu ainda mais. Caiu a diferença, o Lula está chegando. Jair Bolsonaro agora está com 24.823.000. O Lula está com 24.227.000. Diferença 595.596. Está pau a pau. Como as pesquisas previam, um empate técnico. Dois a mais ou dois a menos. Estamos com 1,22. Esse dois a mais pode favorecer, quem sabe aí, o Jair Bolsonaro, como também pode favorecer o candidato Luiz Inácio Lula da Silva. 24.800 contra 24.200. É isso aí. Você vai acompanhando aqui com o Balda News os números da presidência e também do governo do estado, em nome aí de todos os nossos patrocinadores, todos os nossos amigos. Vamos dar mais brinde aqui? Vamos sortear mais brinde aqui, vamos rodar aqui. Agora a gente vai sortear, deixa eu ver aqui, um Agus Poupas, tá bom? Vamos lá, Agus Poupas saindo, saiu para quem? Saiu para Gisele versus Bruna. Agus Poupas para Gisele versus Bruna. Eu preciso do documento das duas. Eu preciso do seu documento, Gisele, e eu preciso da foto do documento da Bruna. Se vocês não me enviarem o documento das duas pessoas, vocês não retiram o brinde. Tá bom? É o 999916842. Parabéns. Agora manda os dois documentos, a Gisele e também a Bruna, tá bom? Um Agus Poupas, polpas de fruta, simplesmente uma delícia. Muito obrigado, Agus, por sempre estar com a gente aqui, participando aí desta grande festa, beleza? Então é isso aí. Daqui a pouquinho a gente vai sortear aqui um hambúrguer artesanal
lá do Pão com Linguiça do meu amigo Xandão. Grande abraço, Xandão, aí na Rua 6, né? Entre a 38 e a 40. Daqui a pouquinho tem um hambúrguer artesanal. Tem um buraco que a gente recebeu hoje aqui, que abriu ontem à noite no asfalto lá na Avenida Matão, em virtude das fortes chuvas que caíram ontem na cidade de Araraquara, na altura do número 990. Eu já passei para o Pierre, tá? E o Dai já deve estar lá. Se não está, deve estar pronto para chegar. Dá uma olhada. Provavelmente a força da água. Não sei se já tinha algum buraco aí ou não, mas olha que coisa. E essa Avenida Matão, né, é uma das principais do Jardim América. Daqui a pouco a gente fala aí de Américo Brasiliense também. Aí, ó, mas pode deixar, já aproveita e emenda as duas também. Aí em Américo Brasiliense, tá vendo aquela seta ali, ó? Aquela seta foi feita por um morador, aí é a pracinha da Vila Cerqueira. Esse disjuntor aí, esse transformador aí, ele tem umas chaves. E duas chaves caíram ontem na hora da chuva. A CPFL até agora não teve a capacidade de religar a energia elétrica em Américo Brasiliense. Esse povo que está aí, tá vendo? Estabelecimentos comerciais, tá vendo? Esse povo aí está sem energia elétrica desde as 10 horas da noite de ontem. É assim que eles tratam a população. Não sei se tem alguma sorveteria, não sei se tem restaurante. Com certeza tem, né? Deve ter lojinha, deve ter rutisserie, deve ter um monte de coisa aí no bairro. E como é que faz? Perde tudo, joga tudo fora? A CPFL repõe o dinheiro do comerciante? Apagou ontem às 10 da noite, gente. São 18 horas e 22 minutos. E segundo consta, o pessoal continua sem energia. É uma vergonha esse país. É uma vergonha. Américo Brasiliense está que nem Araraquara. Está esfarelando. E coincidência ou não, reelegeram os seus prefeitos. Cada um tem o que merece, não é verdade? É isso aí. Quem mais está aqui com a gente? Deixa eu falar aqui. Já falei da Dangá, já falei da Unimed, da Celó, já falei da Doce Festa, falei da Dani, da MFS. Então, daqui a pouquinho a gente fala mais dos nossos patrocinadores, porque a situação agora está da seguinte forma. Ó. Caiu ainda mais. Lula está chegando. Está chegando. Olha a virada aí. 27.454.000 804 votos, o Bolsonaro, e o Lula agora já está com 26.984.095 votos, a diferença já não é mais sequer de 1%, é 0,86%, e ainda não começou o Norte e o Nordeste, hein? Sei não. Mas vamos continuar acompanhando, né? Tem gente que deve estar tomando remédio, deve ter gente já infartando. Gente do céu, pelo amor de Deus, não sofram por esses números. Porque, gente, ó, desculpa que eu vou falar, é tudo farinha do mesmo saco. A verdade é essa. Governador do estado, vamos lá. O Tarcísio está com 4.409.000. 473 votos. Aumentou? Gozado, caiu o percentual, aumentou o número, não estou entendendo isso, mas também não sou matemático. O Haddad está com 3.307.211 e a diferença agora é de 1.102.262 votos. Ao contrário do que está acontecendo para presidente da República, para governador do estado, a diferença a favor do Tarcísio está aumentando. E lá para o Bolsonaro e para o Lula está conseguindo chegar e encostar ali. Vamos ver agora como é que está aí. 0,78, subiu um pouquinho, né? 28.061.158 votos para o Bolsonaro. E 27.625.569 votos para o Lula. A diferença aí de 0,78%
435.589 separa o Lula do Bolsonaro, o Bolsonaro do Lula. Vamos curtir aí, vamos aproveitar, vamos correndo atrás aí. Vou deixar vocês um pouquinho aí na tela para mim tomar uma água aqui, daqui a pouquinho a gente volta, tá bom? Vai acompanhando aí que tem a atualização tanto para presidente quanto para governador do estado. Muito bem, olha aí, mais uma atualização e diminuiu ainda mais a vantagem. Agora o Lula está 400 mil votos atrás do Bolsonaro. Bolsonaro está com 28.682.029. O Lula está com 28.281.430 votos. Tá aí, ó, diferença de 400 mil. Vamos lá para o governador. Vamos ver como é que está o Tarcísio, vamos ver como é que está o Fernando Haddad. Aumentou mais quase que 100 mil. O Tarcísio está com 4.963.077 votos e o Fernando Haddad está com 3.760.916. Diferença agora aí de 1.202.161 votos. É a situação dos dois candidatos para o governo do estado. E o Lula, a cada atualização, a diferença cai mais, hein? Sei não, hein? Sei não. Será que vai ter picanha? Vai ter picanha? Araraquara, se preparem que vocês nunca mais vão passar fome. Vai ter picanha adoidada em Araraquara? Vai ter, sim. Não trabalha pra você ver se vai ter picanha na tua casa. Ai, ai, gente do céu, vamos lá, vamos continuar acompanhando aí as atualizações. Vamos acompanhar aí as atualizações para governador e também para presidente da República. E daqui a pouquinho a gente vai sortear um pão com linguiça, beleza? Um pão com linguiça. Lembrando que são em torno de 156 milhões de votos. Muita gente, claro, que não comparece, não vai. Muita gente vai votar nulo, muita gente vai votar branco, não é verdade? Que é isso que atrapalha muito. Eu acho que a pessoa tinha obrigação de ir lá e votar, independente. Vai lá e vota. Caiu mais ainda? Caiu, né? É, tá chegando. Tá encostando. Olha lá. Caiu mais 43. É, caiu 43 mil votos. Estava com 400, 43 mil votos. Jair Bolsonaro, 20.789.113. E o Lula, 30.472.574. Olha, se continuar assim, mais umas 6 atualizações, 7, o Lula passa o Bolsonaro. Hã? O Lula, mais 6 atualizações, se for nesse ritmo, é que vai depender muito da região que vai apurar, né? Não sabemos ainda, ó. São 150 milhões de votos. Nós estamos aí praticamente com 61 milhões de votos. Tem mais 100 mil votos, né? Voto pra caramba. Até agora foi 50% apurado até agora, porque aí entra nulo, entra branco, entra um monte de coisa, né? Então, ó, já está na metade a eleição para candidato a presidente. E vamos ver lá no estado agora se já está pela metade também. Olha lá, atualizou de novo. Olha lá, caiu mais ainda. Ó.
31.436.000 para o Jair Bolsonaro e 31.144.000 para o candidato Luiz Inácio Lula da Silva. Tá aí, ó. Diferença agora é de 200 e poucos mil lá, que não deu para ver que apagou. Mas agora vamos aqui, ó. 40%, se eu demorei. 40% das urnas apuradas no estado de São Paulo para governador. O Tarcísio abriu ainda mais. 1.293.000 é a diferença. O Tarcísio tem 5.491.000 votos. E o Fernando Haddad tem 4.197.000. Sei não, aí eu acho que não vai dar não, viu? Aí eu acho que... Porque cada hora que mostra, aumenta mais. E lá do outro lado, cada hora que mostra, diminui mais. Será que nós teremos... um governador diferente de um presidente da República? Vamos aguardar aí, porque já está na metade a apuração, tá bom? Ixi, olha lá, já caiu mais ainda, vai passar. 32.171.200. Ah, tem que falar o que está acontecendo, né? O Jair Bolsonaro está com 32.171.291 votos. E o Lula está ali, ó, coladinho já. 31.913.949. A diferença agora aí de um para o outro é de 257. Mil votos, 0,4%, que era o que a pesquisa apontava ontem, né? Eles davam essa diferença aí de 0,4, 0,6, né? A favor de um, a favor do outro, um apontava o Bolsonaro na frente, o outro falava que era o Lula. Então tá aí, ó, a situação é essa. E você vai aí torcendo, tem gente que deve estar infartando no sofá uma hora dessa. Ou para um ou para outro, porque na realidade, eu vou ser sincero, gente. Eu não duvido se amanhã o Jair Bolsonaro fizer parte do quadro do Lula e nem ao contrário. Depois de ver a Dilma com o Temer e depois de ver o Lula com o Alckmin, eu não vou ficar surpreso se o Bolsonaro ganhar e chamar o Lula, ou se o Lula ganhar e chamar o Bolsonaro. E aí a população fica com cara de trouxa, né? Porque político é isso aí. Um exemplo é Araraquara, ó. Olha como é que está a situação da nossa cidade. Vê a questão da Câmara Municipal de Araraquara. É um, dois, tem três lá vereadores que mostram que batalha. O resto, meu filho. Resto, pianinho, faturo dele lá e boa, entendeu? Não se dispõe com o poder público. Leva de boa lá, é isso aí mesmo, vamos levando aí, né? E, gente, independente do candidato que ganhar, com certeza vai ter festa aí pelas ruas da cidade. E o que perder, fica em casa, fica quietinho, né? Independente de qual será, né? Respeite a vitória do outro. E quem ganhar, por favor, respeite a derrota do outro. Sem nenhum tipo de provocações de ambos os lados. Porque vocês vão ver só se vai mudar alguma coisa. Né? O pessoal se ilude muito, é muita mentira, né? São muitas falsas promessas. Olha o trilho que iam tirar aqui do centro da cidade. Lembra que eu trabalhava no jornalismo da Rádio Cultura. Eu fui para a Rádio Cultura com 22, 23 anos de idade. Eu fiquei lá 10 anos. Nesses 10 anos que eu fiquei lá, eu não me lembro a data exata, de que o atual prefeito foi lá para falar que ia retirar os trilhos do centro da cidade. Olha quanto tempo. Quase 40 anos. Os trilhos estão aí. E quer saber do mais? Não vão tirar. Você vai ver. Nós vamos morrer e os trilhos vão ficar aí. Então, é tudo assim, é tudo falsas promessas. Cadê o outlet que ia ser o maior investimento lá às margens da rodovia Washington Luiz? Chamou toda a imprensa, foi aquela baita daquela politicagem. Olha aí a Ponte dos Machados, como é que tá. Olha aí a cervejaria. Né? Então, meu filho, fica se iludindo que vai chegar picanha com cervejinha na sua casa. Pessoal que está aí pelos bairros da periferia, achando que, nossa, né?
Fique esperando a picanha aí, vocês vão ver o tamanho da picanha. Ó, é desse tamanho assim, é dessa altura, deve pesar mais ou menos uns 40 quilos cada peça de picanha que vai cair aí na tua casa por mês. Viu? Vocês vão ver o tamanho da picanha que vocês vão ganhar. Vamos aqui então, vamos lá. Quanto é que tá o quilo da picanha, assessor? 60 conto? Por aí, né? Acredito que sim, né? 40 quilos de picanha, né? É, precisa ver que... E precisa, precisa ver que a picanha de que boi que eles vão dar. Tem mais essa ainda, né? Mas sabe aquela picanha que mia? Então, aquela picanha... Cadê o? Olha a picanha aí chegando. Vamos lá, Tarcísio, 6.230.000. O Haddad, 4.800.000. Olha só, tá suave. Vai embora o Tarcísio, né? 1.429.000. Agora mudou. 1.472.000. Já atualizou, já mudou tudo. Tarcísio com 6.425.000 e o Fernando Haddad com 4.953.000. Vamos lá, lá é do outro lado que o povo está aflito para saber. Vamos. A picanha deve ser picanha venezuelana. É picanha venezuelana. Vamos lá ver. Aí, ó, como é que tá aí agora? Vixe, vai. Ai, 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 vai virar. Ó, petezada, aí vai fazer a festa, hein? Lula agora tá com 35.322.000 e o Jair Bolsonaro tá com 35.494.000 votos. A diferença agora é 0,24%, apenas 172.159 votos a diferença, com a apuração já chegando aos 60%. Acredito que estão computando nesse instante votos da região sul do país. A hora que passar ali para o norte e nordeste, sinto muito, mas eu acho que o Lula vai levar essa, né? Sinto muito que eu falo, é para quem torce para o Jair Bolsonaro. Eu vou ser sincero, eu não gosto, né, do Lula. Eu não gosto porque já passou, né, já teve muito escândalo, teve muita corrupção. Isso é da forma como eu analiso. Eu não quero saber de lulista defendendo, eu estou dando a minha opinião. Tá? Eu não gosto porque já mostrou tudo que fez, etc, etc. Né? E o Jair Bolsonaro está pagando o preço da língua. Né? A verdade é essa. Ele está pagando o preço da língua, né? Gripezinha. É, quem tem porte atlético não pega Covid, não é? Não vou nem falar de compra de vacina, porque também os dois aí, vamos falar a verdade, vai. É, os dois, olha lá, 140.000 votos a diferença. É, Jair Bolsonaro, 36.148.000 votos. E o Lula, 36.008.584 votos, tá bom? É isso aí, vamos mandar um alô para essa galera, vamos sortear mais brinde aqui para esse pessoal, porque, afinal de contas, será que já está lá de cima? Já está? Já está na média nacional já. Então, segundo que o assessor tá subindo por igual e já está computando a região norte e nordeste, tá? Já foi a região centro-oeste, já foi a sudeste e já foi a região sul. É isso? Está subindo por igual. Entendi. Todas as regiões estão subindo por igual. Tá. Só que a diferença... Olha lá, a diferença está caindo. Sim, todos os estados, eu entendi. A todos os estados do Brasil está subindo por igual. Tá? Então é isso aí. 36.871.000, Bolsonaro, Lula, 36.760.000, né? O primeiro turno, com quanto que eu não lembro qual foi a votação total de ambos, não lembro, mas já estamos com 36, dá 73 mil votos computados entre os dois. Aí não aparece nulo, não aparece branco e também não aparece o número de pessoas que não compareceram às urnas. A gente vai no número oficial porque é isso que vai definir. Depois, amanhã, aí a gente pega a retrospectiva total
e a gente vai informar para vocês quantos foram de nulos, quantos foram de branco e quantos brasileiros já não aguentam mais a questão política no Brasil, no estado, em Araraquara, e já não querem nem saber e preferem pagar multa e vai para a praia e vai para a piscina e leva a família para pescar, né? Porque, vamos falar a verdade, né? Nós estamos de saco cheio desses políticos, né? São figurinhas carimbadas, são sempre os mesmos. Olha quanto tempo Lula está aí. Jair Bolsonaro era deputado federal, brigou, ficou. O Alckmin há quanto tempo está na política. Então, é assim, tá? É figurinha carimbada. A gente não vê a possibilidade de uma renovação, não aparece. Eles não deixam, entendeu? Não tem como fazer renovação. Então, fica o nosso país nessa situação triste de total abandono, né? E eles vão lá, eles fazem o que eles querem e vai vir picanha para você, viu? Vai. Vai ver só a picanha que você vai levar. Dani Rodrigues, me sorteia a balda, eu quero. Rodrigo Pucinato tá aqui com a gente. A atenção é grande, balda. Ainda vamos que vamos, me sorteia a balda. O estado mais atrasado é o de Minas com... Ah, tá, então, tá, eles estão computando, deixa eu entender, assessor, você tá aí com o mapa na mão. Eles estão computando todos os estados ao mesmo tempo, é isso? Não tá tendo, porque hoje eu ouvi numa emissora de TV que o TSE ia apurar primeiro a região Nordeste, depois a Sudeste, depois a Sul. Então não é isso que está acontecendo. Estão apurando todos os estados do Brasil ao mesmo tempo. Então, é isso. Claro, termina. Estado menor termina mais rápido, estado maior demora mais. São Paulo. Tocantins já está com 96% das urnas apuradas. São Paulo está com quanto? Tem esse mapa aí? Porque São Paulo é o maior cartório eleitoral do Brasil, né? É Minas o maior? Porque eu ouvi falar São Paulo, 22% de todos os eleitores do Brasil estão em São Paulo. Vamos lá, São Paulo e Minas, vamos ver com quantos por cento está. São Paulo está com 53% e Minas Gerais está com quanto? 55% Minas, São Paulo. São Paulo, 55% das urnas apuradas, Minas com 48%. São os dois maiores cartórios eleitorais do país. Agora diminuiu mais ainda, agora é só 46.941 votos a diferença, praticamente não tem mais diferença, né? 38.797.000 para o Bolsonaro e 38.750 atualizou, caiu mais ainda, agora já caiu para 21.000, já caiu pela metade a diferença. É aquilo que eu falei, 6 atualizações o Lula ia passar na frente, mais 2 ou 3 aí ele passa. Tarcísio, 7.713.323 votos. Fernando Haddad está com 5.994.659. Já foram apuradas no estado de São Paulo 57% das urnas, mais da metade. E a diferença só aumenta. 1.718.000 é a vantagem do Tarcísio perante o Fernando Haddad. Mas ainda tem aí 43% de urnas para serem apuradas em todo o estado de São Paulo. Beleza? Então vai acompanhando aí os números que eu vou fazer um sorteio aqui agora. Pode continuar aí com os números na tela, eu rodo aqui e beleza. Agora é um hambúrguer artesanal que a gente vai sortear aqui em nome do Pão com Linguiça, que está aí. Está na Rua 6, entre a 38 e a 30 e a 40, 38 e 40. Grande abraço ao meu amigo Xandão, muito obrigado por estar sempre com a gente, Xandão. Vamos rodar, saiu para ela. Fátima Leme. Hambúrguer artesanal é seu, Fátima Leme, você acaba de ganhar. Manda seu documento para o 99991-6842. 8 mil votos só a diferença. Cada atualização... Lula passou na frente. Lula passa na frente nessa atualização.
8 mil votos à frente do Bolsonaro, faltando praticamente 30% para o encerramento das eleições. Exatamente como aconteceu no primeiro turno. Quando chegou nos 70%, o Lula começou a subir e venceu da outra vez. E agora o Lula já está na frente. O Lula, nesse instante, com 67,76% das urnas apuradas, tem 40.084.172 votos e o Bolsonaro está com 40.075.683. 50,01% a favor do Lula, 49,99% a favor do Bolsonaro. Era mais ou menos a previsão que tinham aí algumas empresas que estavam aí trabalhando com pesquisas. Muitas chutaram 8%, 7%, mas a maioria estava na questão do empate técnico, ou 0,4%. 4%, 2%, 3%. Olha lá, já passou para 32 mil a diferença. Lula com 40.556, o Bolsonaro com 40.524. 40.556, o Lula, 40.524. Diferença aí a favor do Lula de 32.650 votos, com 68,53% das urnas apuradas. Vocês continuam aí que eu vou tomar mais um cafezinho aqui, daqui a pouco a gente volta aí, tá bom? Vamos lá. Muito bem, grande abraço. Agora são 18 horas e mais 49 minutos. Nós estamos aqui acompanhando aí os números oficiais, voto a voto,
para governador de estado e também para presidente da República, 65% das urnas apuradas no estado de São Paulo para governador, 66,43%, o Tarcísio já abriu praticamente 2 milhões, 1 milhão 914 mil votos à frente do Fernando Haddad. A diferença aumenta a cada atualização. O Tarcísio tem 8 milhões 850 mil votos, o Fernando Haddad tem 6 milhões 936. É a situação do governador do estado. Debates, né? Em vez de apresentar programa, fica um xingando o outro, essas coisas que acontecem e o povo também, vou falar para você, viu? Vamos lá. Governador de São Paulo, Tarcísio está na frente, por enquanto, deu 65,43 apurados, 1 milhão 914 mil é a diferença do Tarcísio à frente do Haddad. Vamos voltar lá agora para Lula e Bolsonaro, porque a cada atualização ela virou e vai aumentando. Lula está com 44 milhões 129 mil votos, o Bolsonaro está com 43 milhões 863, 74,27% das urnas apuradas e o Lula tem 266.582 à frente, 0,3%. É o que exatamente alguns órgãos de pesquisa estavam apontando, e quando a gente punha na página, o povo xingava, tá aí, ó. Era exatamente isso. Eles apontavam algumas pesquisas, o Bolsonaro muito pouco à frente, e em outras o Lula muito pouco à frente. Agora, tem uma empresa aí, né? Tava 48 a 52 a 43. Tem uns negócios de pesquisa no Brasil que os caras deviam ser presos, né? Deviam ser presos. Devia acabar com a empresa de pesquisa. É muita sacanagem, né? É querer enganar o povo, né? É, mudaram o nome de uma, mas já chutaram errado de novo. Tá furado outra vez. Muda de novo, muda. É assim que funciona. Eu vou te falar, por isso que eu falo, eu não acredito em pesquisa, eu não espero nada do Bolsonaro, eu não espero nada do Lula, eu tenho que acordar cedo todo dia, ralar o copinho, como se diz na gíria, ficar aqui na página todo dia, né, com os problemas da nossa cidade, porque o resto lá em cima, meu filho, a gente não fica nem sabendo o que acontece. Mas fazer o quê? Tem que votar, tudo bem, respeito, né? Quem votou em um, respeito quem votou no outro. E vamos respeitar quem vai ganhar e quem perder, que também respeite a derrota. É exatamente isso, porque não pensem que a nossa vida aqui em Araraquara vai mudar com a vitória de um ou do outro. Não muda nada. Não levanta cedo, não corre atrás e não justifica o seu dinheirinho no final do mês para pagar a água, a luz, o IPTU, que subiu agora, né? O prefeito subiu o IPTU. Ano que vem, os 10% que ele deu de aumento para o funcionalismo público, ele jogou no IPTU. O funcionalismo público não teve aumento nenhum. E ainda só deu 5%. Os outros 5% vai ser lá em março, abril. Só que em janeiro você já começa a pagar 8,73% do aumento do IPTU. Então é assim, político te dá com uma mão e tira com a outra. Quando não, eles mentem e não te dão nada. Esperem para vocês ver o que vai acontecer nesse país. Esperem. Ganhe quem ganhar, não estou falando porque o Lula está na frente. Ganhe, se o Bolsonaro virar, esperem para vocês verem o que vai acontecer. E se o Lula ganhar, esperem para vocês verem o que vai acontecer. Tem gente que vai acertar a vida. Pode ter certeza. Tem gente aqui em Araraquara que vai acertar a vida. E a gente tá ferrado aqui. Vocês vão ver se eu tô falando bobagem. Esperem para vocês verem o resultado final, de um ou de outro. Vocês vão ver o que vai virar esse país. Vocês vão ver o que vai virar isso aqui, infelizmente. Estamos próximo de uma Venezuela, de uma Argentina, né? Vocês esperam para vocês verem. Vocês vão ver o que vai acontecer com o agronegócio. Esperem para vocês verem. Para falar, Balda, você tinha razão. Vocês vão ver o agronegócio, o que vai acontecer nesse país. Vamos lá. É a comida que eu estou falando, tá? É o arroz, o feijão, a soja. Vocês esperem para vocês verem.
Não, o povo vai comer picanha. Vai comer picanha. Vamos comer picanha e tomar cerveja. Vamos lá. Não estou aqui defendendo o Bolsonaro, não, pelo amor de Deus, porque também vocês iam ver o que ia acontecer com o Bolsonaro. Agora vamos virar uma Venezuela. Já estão falando aqui, ó. Vamos esperar para ver. Mas vamos lá então, vai, vamos. Já que não tem picanha, tem combo do Jamil. Olha, já aumentou lá, 2 milhões. Ô Haddad, 71% já. É, não vou falar que ele já pode arrumar a mala, mas já pode começar a colocar as roupas dentro da mala, né? 2 milhões só sobe. Você não vê uma... Não é, assessor? Estou falando bobagem? Não é? Pela estatística aí, o Tarcísio vai vencer. Não há meio, não abaixa, só sobe a diferença. Que é o que aconteceu lá para presidente. O Lula foi subindo, passou. E está subindo também. É que está muito empatado ainda. Lula e Bolsonaro. Mas daqui a pouco o Bolsonaro também já pode abrir a malinha dele, já pode colocar o sapatinho, a meinha, né? Olha lá, quase 500 mil de diferença. Com 80% praticamente. É muito pouco, né? 400 mil é muito pouca diferença ainda. Tem mais 20% de urnas para serem apuradas. Só que a diferença, a exemplo do Tarcísio para o Lula, embora a diferença é pouca, mas está aumentando a favor do Lula. 46.863.994 votos. E o Bolsonaro, 46.388.540 votos. Diferença dá 0,5%. 0,5% a diferença do Lula para o Jair Bolsonaro. Vamos aguardar aí, ó. Tem mais 22% de urnas para serem apuradas no Brasil. Eu acredito que até 8 horas da noite encerra. Mais uma hora de apuração aí, acho que até um pouco menos, né? Começou às 17h10, 17h15. Nós não estamos nem com 2 horas ainda. E já está com 79, ó. Eu acredito que até 7h30 passa a régua. Então vamos lá, vamos aproveitar e vamos mandar um combo para essa galera que está acompanhando aqui com a gente. É, Adriano Barbosa Leite, ganhou um combo do Jamil. Adriano Barbosa Leite. Adriano, manda seu documento para o 999916842, tá bom? Para você retirar o seu combo do Jamil amanhã, das 10 às 22 horas lá no Jamil Lanches. Queria aqui mais uma vez agradecer a todos os nossos patrocinadores em mais esta cobertura. Parabéns, assessor, simplesmente maravilhoso o programa. Vocês vão acompanhando aí a atualização a cada minuto, tanto para presidente quanto para governador de estado, né? Muito legal o trabalho, está subindo lá, já subiu para 616 mil a diferença, com 81% das urnas apuradas, tá bom? Queria agradecer a Unimed, cuidar de você é o plano, Maxol da revendedora Bambose para Araraquara e toda a região, Autoescola Fonte, seja fonte, você também. MFS, Engenharia e Construção, paz na sua obra. Marmitaria da Dona Marina, ali na Avenida São Geraldo, entre as 6 e as 7. Mercúrio Móveis, tudo para o seu escritório, fale com o Nene, fale com o Ney. Nascimento, materiais para construção, do básico ao acabamento. Dangá Esportes, as melhores marcas, pratique esportes com a Dangá. Unimed, cuidar de você é o plano Unimed Araraquara. ArcelorMittal, líder em vendas em aço no Brasil. Serralheria Morada do Sol, orçamento sem compromisso. Portas, portões, janelas, janela para banheiro, venezianas, vai lá. Fala com a galera, 33368572. Borsari Imóveis, compra, vende, administra. Casas, terrenos, apartamentos, residências em condomínio, vai lá, fala com a Borsari,
3301-1020, Naldo Estamparia, Silk Screen e Confecções, 996297698, no Jardim Itália, ali pertinho do Yolanda Opsi. Elétrica Santa Terezinha, do meu amigo Manuel, da minha amiga Vera, tudo em materiais hidráulicos, ferramentas, materiais elétricos, Gonçalves Dias, 770. Doce Festa faz a festa para você. Sua festa sai dentro de uma sacola ali na Doce Festa. É exatamente isso. Beleza? Doce Festa, Fabião, grande abraço. Muito obrigado por estar com a gente aqui na cobertura das eleições 2022. Ótica, lojinha, armação que combina com o seu rosto. Grande abraço para Marta, para o Felipe, para a Tânia, MFS Engenharia e Construção, paz na sua obra. E se você fechar um contrato para reforma ou para construção, você ainda ganha uma TV 43 polegadas para assistir os Jogos do Brasil. Dani Modas, a loja vermelha na rotatória do Jardim Martinez. Moda, roupa para o Titiquinho que nasceu hoje de manhã, até o vovô que já está lá com os seus 126 anos. Transterra transporta água, transporta terra e leva até você as informações. 3335-8990. E Nova Mac, da minha amiga Lilian, do meu amigo Edson. Os carrinhos de algodão doce, crepes, wafers, derreteiras de chocolate. WhatsApp 991417851. Shopping do carro do meu amigo Coalhada, mais de 300 modelos à disposição. Paga o melhor preço pelo seu em frente ao Shopping Jaraguá. 3336-2323. Primotex, forros, divisórias e drywall. Grande abraço, Dadão. Muito obrigado por estar com a gente aqui na cobertura das eleições. Faça lá a sua solicitação, orçamento sem compromisso, pelo 997-66-9170. O que mais que eu tenho que falar aqui? Deixa eu ver aqui. Quem mais está aqui? Up 360 graus, material gráfico na Sebastião Lacerda Correia, ali no São José. Material gráfico, adesivos, banners, cartões de visita, panfletos, artes gráficas em geral, 98211-3762. Vamos lá, vamos ver os números lá, como é que andam neste exato momento. Daqui a pouquinho a gente vai sortear também um suporte de celular. 800 mil votos, o Lula está à frente. Eu vou ser bem sincero para você, eu acho que não vira mais. Eu acho que a tendência é continuar crescendo, pouco mais vai crescer. É o que a gente está vendo. Então, o Lula já está praticamente eleito, o novo presidente do Brasil, a partir do dia 1º de janeiro, com até agora 84,97% das urnas. O Lula tem 50.852.594 votos. O Jair Bolsonaro está em segundo com 50.017.746 votos. 84,97% das urnas apuradas, falta só 15%. E o Lula está à frente, 834.848 votos. Vamos lá para governador do estado, vamos ver como é que está o Tarcísio em cima do Haddad. O governo do estado parece que está um pouco mais atrasado, a apuração está mais devagar. Não, está praticamente igual. 81%, a diferença é de 2 milhões, aí já foi, Tarcísio é o novo governador do estado. O Fernando Haddad não vira isso de jeito nenhum. 8.740.165 votos para o Haddad e o Tarcísio com 10.947.142 votos. Nós, moradores do estado de São Paulo, vocês se preparem, porque vai ter que ter um jogo político, assessor, muito grande para ter uma aproximação do Tarcísio com o Lula, caso continuem esses números. O estado de São Paulo vai ficar em saia justa se não houver, né? O estado de São Paulo toca o Brasil, né? O estado de São Paulo toca o Brasil. Agora, como é que fica caso o Lula ganhe? Aí o Tarcísio de repente segura as rédeas. E o Lula vai ter que vir de chapéuzinho na mão pedir bênção pro Tarcísio.
ou o Tarcísio vai ter que... Você vê que o Edinho ele não vai em Brasília, vocês já repararam? O Edinho não vai em Brasília. E agora, será que o Tarcísio vai lá? O Tarcísio não precisa ir lá. O estado de São Paulo é a maior potência do Brasil. Agora é o Lula que vai ter que vir para o Tarcísio com o chapéuzinho na mão. Então vamos ver o que... Olha o reflexo, né, de tudo que vai acontecer no nosso país daqui para frente. Mas, ué, faz parte, democracia é isso. Está vencendo aquele que tem o maior número de votos no país, né? E vamos que vamos, ué. O que a gente vai fazer? São 7:04. E peço mais uma vez, aqui em Araraquara, eu não sei, provavelmente vai ter aí carreata com a vitória do Lula, sei lá se vai ter ou não. Não sei se vai ter carreata com a vitória do Tarcísio. Eu achava melhor cada um ficar dentro da tua casa e não encher o saco na rua. Mas, né, tem algumas pessoas ligadas à política, e eu falava isso hoje, com o pessoal do cartório eleitoral, com as pessoas motoristas que trabalham lá, que correm com as viaturas. É um bando de fanáticos. Infelizmente, a política, né? Esse pessoal que fica aí idolatrando o Bolsonaro e idolatrando o Lula, isso aí virou uma doença. Eles são fanáticos. Então, eu não sei se os fanáticos de Araraquara vão sair pelas ruas para comemorar a vitória do Lula, ou se os fanáticos vão sair para comemorar a vitória do Tarcísio, para dar uma resposta, já que o Bolsonaro perdeu. Eu espero que não saiam nenhum dos fanáticos para a rua, que fiquem tudo em casa, para que não haja nenhum tipo de problema na cidade de Araraquara. Era o que eu muito gostaria de ver, mas nem pensar num negócio desse. Porque aí vem provocação, aí vem chição de saco, né? Aí sai uma briga aqui, sai uma briga ali, sem nenhuma necessidade. Porque não acreditem que vem picanha para Araraquara. Vai vir, mas vocês vão ver o tamanho da picanha que vai vir para vocês. Aguardem. E se fosse o Bolsonaro também não ia vir nada. O que veio com o Bolsonaro? Vamos falar a verdade? Nesses 4 anos, o que o Bolsonaro beneficiou Araraquara? Nada, porque o Edinho é concorrente e o Edinho nunca foi lá. O prefeito Edinho Silva, ele nunca foi lá pedir nada. Entendeu como é que funciona? E agora nós temos o Edinho como prefeito, mas e o Lula como presidente. Só que o Edinho vai dar a linha na pipa. O Edinho vai pegar o ministério. Entendeu? E Araraquara, ó, vai comer picanha. Vai chupar o dedo. Aliás, eu não sei se é melhor o prefeito ir mesmo, né, do que continuar aqui. Porque, ó, dá uma olhada como é que tá a cidade de Araraquara. Se a política do PT a nível de governo, de presidência, foi igual à política de Araraquara, nós estamos mortos. Nós estamos mortos. Vocês viram? Teve outro dia um debate aí, o Lula foi falar de orçamento participativo, até gelei a hora que ele falou. Porque a gente já sabe como é que funciona o orçamento participativo do prefeito de Araraquara, não é verdade? Mas vamos lá, vamos ver os números aí, assessor. Porque falta ainda um suporte, falta uma caneca e falta uma camiseta. 88%, 1.040.000 a diferença. O Lula já está eleito, a verdade é essa. O Lula é o novo presidente do Brasil. Não vira mais, não vira mais. Mas só aumenta, né? Uma virada aí seria histórica, vamos colocar assim? Ou não? Eu acho que seria uma virada histórica. 1 milhão de diferença com 90% das urnas apuradas. Eu sei lá. Eu acho que não, muito difícil. Muito difícil. Mas 53.450.539 para o Lula e 52.365.289 votos para o Bolsonaro. Diferença de 1,02, que era o que as pesquisas mais confiáveis realmente mostravam. Um na frente ou o outro na frente por uma questão de 0,4, 0,6. Era exatamente esse mapa. Então é isso aí. Vamos aguardar aí, porque está por muito pouco. Eu acho que mais uns 10 minutos, 15, já passa a régua aí. E olha lá, 89,53. Vamos sortear aqui mais um suporte de celular. Vamos lá?
mais um suporte de celular, rodando, Everton Pedro, você acaba de faturar, Everton, um suporte de celular da Mercúrio, tá bom? Manda o seu documento aqui pra gente, para que você possa retirar o seu suporte lá na Mercúrio, que fica na Rua 9 de Julho, esquina da Brasil. É o número 416, o prédio. Fala com o Nene, fala com o Ney. Tá aí, ó, 2.303.000 votos de diferença. 10,94. O Tarcísio está com 11.674.067 votos. E o Haddad com 9.370.167 votos. Diferença de 2.303.900. Com 86,64 das urnas apuradas. Vamos continuar. São 19 horas e mais 11 minutinhos. O Lula está aí agora com 1.169.000 votos à frente do Bolsonaro. Lula tem 54.422.430 votos. E o Jair Bolsonaro tem 53.252.720. 90,67% das urnas já apuradas. Vou tomar uma água, volto já, gente. Muito bem, olha, eu acabei de falar agora com o cartório eleitoral, enquanto vocês acompanhavam aí os números dos candidatos. Araraquara ainda não tem o boletim final com o número de pessoas que compareceram às urnas, o número de pessoas que votaram para o Lula, o número de pessoas que votaram para o Bolsonaro, quem votou nulo, quem votou branco para presidente. Como não tem ainda também, para a questão do estado de São Paulo. Quem votou para o Haddad, quem votou para o Tarcísio, quem não votou e quem votou nulo e quem votou branco. Falei com ela agora, falei mais uns 15 minutinhos. Ela falou, imagina, Balda, vai demorar muito mais que isso. Então, encerrando aqui, hora que terminar o 100%, a gente encerra e depois, mais à noite, eu volto com os números de Araraquara, tá bom? Então, é isso aí, vamos continuar aqui, porque agora tem uma caneca do Balda News, dos dois aninhos, e depois tem uma camiseta de dois aninhos também do Balda News, tá bom? Vamos continuar aqui com os nossos patrocinadores também. E tem mais algum assunto a nível de polícia? Não, né? Deixa eu ligar no plantão policial, porque vai encerrar agora às 20 horas. Deixa eu ligar no plantão, já falo já com vocês. Muito bem, acabamos de falar com o plantão policial aqui de Araraquara, então nesse instante está sendo elaborado lá um boletim de ocorrência, o rapaz vai para a cadeia, Lei Maria da Penha, foi bater na mulher, é isso que dá, agora vai curtir cadeia, tá bom? Então é isso aí, é um flagrante que está sendo elaborado agora, há pouco aí no início da tarde uma mulher foi lá, estelionato, segundo ela tiraram do Pix dela 12 mil reais da conta bancária através de Pix, não sei como. E de manhã teve uma moça que não entrou em acordo com o motorista de um aplicativo e ela também elaborou lá um boletim de ocorrência por desacato.
Desacato não, desculpa. É... desacordo comercial, não desacato. Desacato é quando você ofende uma autoridade, né, Baldassare? Tenha dó. É, 19 horas, 15 minutos em Araraquara. Vamos então agora para o sorteio da caneca de 2 aninhos do Balda News. Beleza, vou rodar aqui. Vamos lá, vai para cima, vai para baixo, vai para cima. Saiu para ele, saiu para o José Luiz Vitório. Balda, eu quero uma camiseta. Vai levar uma caneca, meu amigo, tá bom? José Luiz Vitório. Zé Luiz, manda seu documento. Tira uma foto aí do RG, frente e verso, e manda para o 99991-6842, beleza? E aí amanhã você retira a sua caneca de 2 anos, que é essa aqui, ó, lá na Ótica Lojinha. Pois não, assessor? Qual que foi? Mato Grosso do Sul já finalizou 100% das urnas. O que que deu lá? ...59,49%... deu Bolsonaro no Mato Grosso do Sul. 880 mil, é isso? Tá, Bolsonaro no Mato Grosso teve 880 mil votos. E o Lula? 599 mil. Daí 41%. 40, isso. 40,51. Então, Bolsonaro ganhou no Mato Grosso do Sul, tá bom? Mas como é que estão os números lá? Vamos ver agora como é que está a corrida aí. Quanto está faltando de urnas para terminar a eleição para presidente? O Lula está na frente aí, 92,77. Aumentou ainda mais, 1.323.015 é a diferença. Lula está na frente com 55.742.822 votos. E o Bolsonaro está com 54.419.807 votos. Então faltam praticamente aí 7% para fechar as urnas em todo o Brasil. E vamos ver agora para o governador do estado, porque o Tarcísio tá com uma distância mais ou menos semelhante aí do Lula. Não, tá mais, né? Tá mais. Acho que já passou dos 2 milhões, já passou, tá mais. O Tarcísio, 90,96, faltam aí 9% para terminar as urnas no estado de São Paulo. O Haddad, 9.869.204 votos. O Tarcísio, 12.252.642. Diferença aí, né, de 2.383.000 votos. Aí também, acredito que nos dois já esteja tudo definido. Tarcísio, governador de estado, e o Lula volta à presidência da República. É mais ou menos isso, é esse mais ou menos o desenho que nós estamos acompanhando nesse instante. E depois que terminar tudo, aí a gente conversa com o cartório eleitoral de aqui de Araraquara para pegar os números exatos em relação na cidade de Araraquara. Quanto teve o Lula, quanto teve o Bolsonaro, quanto teve o Tarcísio, quanto teve o Haddad. E dos 180 mil eleitores, essa é a minha maior curiosidade. Eu queria saber dos 150 milhões de eleitores, quantos não compareceram às urnas do Brasil, o número de eleitores no estado de São Paulo e quantos não compareceram e em Araraquara. 180 mil eleitores, eu queria saber quantos não compareceram. Porque, pessoal, não, isso aí é só depois, na hora que fechar tudo. Sim, sim. Amanhã só, isso aí só vai chegar na nossa mão amanhã, hoje não tem como. Mas vamos ver como é que está a disposição da população com os nossos nobres políticos em todas as esferas. Aqui em Araraquara... abstenção de 21,12% no estado de São Paulo. Vai vendo. Dos 90% apurado no estado de São Paulo,
21% das pessoas não compareceram. É muito alto, assessor. É muito alto esse número. É absurdo. O cartório São Paulo, você tem o número de pessoas que podem, estão aptos a votar no estado de São Paulo? Consultei aqui o Google, o estado de São Paulo, aptos ao voto, 34 milhões e 600 mil eleitores. 20% disso dá 6 milhões e 800 mil eleitores não compareceram. Sabe o que significa 6 milhões e 800 mil? A metade da cidade de São Paulo. Olha o desinteresse do povo em cima da política estadual e brasileira. É aquilo que a gente fala. O povo está de saco cheio. Araraquara, na última eleição, que o prefeito Adinho Silva foi eleito, 75 mil de 170 mil não foram. 55 mil não foram. 10 mil votaram em branco e 10 nulo. Se você somar o branco e o nulo, que só a hora que terminar, vai dar a cidade de São Paulo sem votar, não é? Se não chegar, chega próximo. Então, agora veja bem, tem esse lado. Porque agora a pessoa que não foi votar, ela tem que pagar a multa. E vai dar 20 milhões e 400 mil de multa. Esses 20 milhões voltam para os partidos. Entendeu como é que funciona? Você que não votou, agora você vai ter que atualizar, você vai ter que pagar uma multa. Essa multa vai de volta para os partidos. Sabe quantos partidos vão receber? 20 milhões, vai ratear isso no estado de São Paulo. Agora joga isso para o Brasil inteiro. Entendeu como é que funciona? Aí os caras deitam e rolam, faz a festa e você fica aí na sua casa esperando a picanha, a cerveja, a conta d'água, a conta de luz e o carnezinho do IPTU. Quando eu falo, não se iludam com política, deixem de ser fanáticos. Você é bolsonarista, eu não sou nada. É que a gente tenta esclarecer para vocês, mas infelizmente, ó, grande parte hoje, ó, né? Caminha assim, ó. Sabe quem que usa isso, né? Para não assustar quando tá puxando a carroça? Então, é mais ou menos isso, sabe? Desculpa, é um bando de burro que fica aí atrás de fanatismo de político. Olha a grana que vai cair para esses partidos. Entendeu como é que funciona? Vocês precisam acordar. É por isso que o povo não vai votar, tá de saco cheio disso. Cada vez vai aumentar mais a abstenção. Vocês vão ver. Cada vez mais vai aumentar o nulo. Cada vez mais vai aumentar o branco. Porque os políticos não estão nem aí com o povo. E o povo está de saco cheio. Mas a gente fala, não, você é bolsonarista. Não, eu não sou nada. Eu não quero nem saber. Já falei, ó, hoje é domingo, eu estou trabalhando. São, ó, domingão, 19 horas e 25 minutos, tá eu e o assessor aqui trabalhando. Amanhã, você que votou pro Lula, você que votou pro Bolsonaro, fique em casa porque ele ganhou ou porque ele perdeu. Fique em casa, fica triste. Não vai trabalhar, não. Eles vão vir aqui bater na tua casa e dar dinheirinho pra você sobreviver com a tua família. Deixa de ser trouxa, gente. Deixa de ser trouxa. Vocês precisam acordar para a vida real do nosso país, onde os políticos ficam trilionários e a gente nessa piaba danada aí, ó, né? Morando em casa popular, pagando R$26, sem ônibus, sem transporte, sem posto de saúde no bairro, uma bomba lá de água lá para 60 mil pessoas, fazem aquele crescimento totalmente sem noção, joga o povo para morar lá em Matão, entendeu? Vai, é isso aí que vocês querem para vocês? Continuem com esse fanatismo de vocês.
falar não adianta? Então tá bom. Infelizmente é essa a situação. Quem não quer enxergar, continua no fanatismo. Vocês vão ver o prefeito de Araraquara para onde ele vai. Aguardem para vocês verem se não vai sobrar um ministério para ele a partir de janeiro. E aí, ó, adeus Araraquara, somebody love, como dizia o cara lá na escolinha do Chico Anísio, né? Somebody love, né? E nós vamos ficar aqui, ó, com a Ponte dos Machados, com o NGA3, com a Estrela Galícia que foi embora. Vocês vão ver, vai, fica com fanatismo de político. Fica. Cate seu carro agora à noite, vai comemorar a vitória ou a derrota. Vai lá, comemora lá, enche o tanque lá, tá baratinho o combustível, não tá? Vai lá. A gente fala, não adianta. Então tá bom, então vai lá, ué. Queria agradecer aqui as pessoas que estão com a gente, olha, 6.800 comentários, 422 curtidas. Muito obrigado a você que está aí acompanhando o nosso trabalho ao vivo desde as 17 horas. Grande abraço, muito obrigado, Paulo Pérez, sobrinho, Chile e Tarciso. Balde, eu vou trabalhar. É, tem gente que está feliz na cidade, Igor Henrique. Vão ver a bela picanha. Não é questão de quem ganhou. Olha lá, 95%, 1,5 milhão já a diferença. Lula já é o presidente da República. Não vira isso aí, não. 57.258.064. Parabéns, né? Parabéns pro Lula. Vou falar o quê? Ah, Baldo, eu queria ver. Você não vai ver nada. Parabéns pro Lula. Parabéns pro Bolsonaro também. Saiba aceitar a derrota. Ué. 55.770.143 votos para o Bolsonaro e o Lula 57.258.064. Cadê aquela pesquisa que dava 8%? Hã? O teu amigo lá do como é que chama lá aquele jornal lá que fica tudo azul no fundo? Parece o nosso, né? Parece o nosso, não parece? É, então, cadê o... olha, mais uma pesquisa aqui, ó, 8 por... Aonde? Tá vendo como eles iludem a população? E a população vai, né, anda ali, ó, né? Vai andando, mas não sabe nem pra onde vai. 95% das urnas, Tarciso, 12.911.855 votos. Fernando Haddad já pode juntar a mala, já passa o zíper, chama o Uber e tchau, meu filho. 10.438.907. Diferença de 2.472.000 votos com 95,84% das urnas apuradas. Vamos lá para o presidente agora que deve estar acabando. Deve estar nos finalmente lá ou não? Ih, falta 4% ainda. 96,60% das urnas apuradas, uma diferença de 1.625.000. Bolsonaro faz que nem o Haddad. Pega a sua malinha, pega a mulher e o cachorrinho e vai voltar lá para o Rio de Janeiro. 56.511.050 votos para o Bolsonaro. O Lula, 58.136. 1.625.000 a diferença a favor do Lula, faltando aí 4% das urnas serem apuradas em todo o Brasil. Não vira mais, parabéns Lula, Bolsonaro se contenta aí com a derrota e parabéns ao Tarciso e o Haddad aqui também, né? É, fique aí, abraça o travesseiro e chora. Vamos ver como é que vai ficar a questão agora a partir do dia 1º de janeiro, com a chegada do Tarciso para governador, com o Lula, que não tem nada a ver com o Tarciso. Sei lá o que vai ser do estado de São Paulo ou o que vai ser do Lula, né? Porque o estado de São Paulo, na verdade, não precisa da presidência. Agora, a presidência precisa do estado de São Paulo. Adriano Ferreira, só pensa uma coisa, a vida que segue é exatamente isso. Balda, Érica Valente, essa é nossa triste realidade. A gente tem que tocar o dia, gente. Se o Bolsonaro ganhasse, a gente ia ter que trabalhar amanhã também. Não se iludam com isso. Ah, eu tô triste, o Bolsonaro perdeu. Vamos falar a verdade. O que o Bolsonaro fez para Araraquara nesses 4 anos? Melhorou a tua vida? Ou você teve que trabalhar os 365 dias do ano nos 4 anos que ele esteve lá? Ou por acaso levaram picanha para você?
Agora, o pessoal que está votando, achando que vai ganhar a picanha, vocês vão ver o tamanho da picanha que vocês vão ganhar. Vocês vão ver o tamanho da picanha. Vocês aguardem. Vocês vão ver para onde vai o Brasil. Você vai ver o agronegócio cruzar os braços e não ter comida nesse país. Aí eu quero ver onde você vai comer picanha. Você não vai ter nem arroz e feijão. Esperem para vocês verem o que vem aí pela frente. Boa noite, Balde, equipe. Boa noite. Quero tirar uma foto lá na Ótica Lojinha. Ah, você quer ganhar um brinde? Então tá bom. Daqui a pouco a gente vai sortear a camiseta aqui do Balda News, tá bom? Queria agradecer a presença aí de todos que estão aqui com a gente. Ainda vamos continuar aqui até o finalmente das urnas no estado de São Paulo e também para a presidência. Aí depois a gente encerra e aí mais à noite, quando eu tiver os números de Araraquara, a gente volta e coloca os números de Araraquara. Se por acaso o TSE soltar os números também de todo o Brasil, a gente vai estar divulgando aqui na página. Se não, amanhã, bom dia Araraquara, com Lula, com Bolsonaro, às 6h40, ao cantar do galo, né, assessor? Temos que estar aqui, porque senão já viu. Então vamos continuar aqui com 96%, falta 3%. 1.654.000 a diferença, Lula na frente 58.354, o Jair Bolsonaro 56.699. É a corrida aí para a presidência da República. Parabéns ao Lula, parabéns ao Bolsonaro, parabéns você que votou no PT. Você que é simpatizante do partido, você que, né, queria o Lula de volta, parabéns! Parabéns! Ah, quero ver o que, que você vai falar, Baldo. Eu dou os parabéns! Você que queria o Tarcísio, parabéns! Entendeu? Você queria ele no governo do estado, você votou nele, você gosta, parabéns! Para mim não vai mudar nada, nenhum dos dois. 12.988.995 votos para o Tarcísio. 10.503.012 para o Haddad, com uma diferença aí de quase 2 milhões e meio de votos. 2.485.000. E o Lula com 1.668.000 de diferença, com 97% das urnas apuradas. É isso aí, gente. Deixa eu dar mais um alô aqui para toda essa galera que esteve com a gente, nossos queridos patrocinadores. ArcelorMittal está com a gente, líder em vendas em aço no Brasil. Transterra transporta água, transporta terra e leva até você as informações. E Novamac, a empresa que tem os carrinhos gastronômicos. Shopping do carro, mais de 300 modelos à sua disposição. Ótica Lojinha, a armação que combina com o seu rosto. Primotex, forros, divisórias e drywall. Um abraço para o Dadão. Unimed, cuidar de você é o plano Unimed Araraquara. Doce Festa, faz a festa para você, sua festa sai na sacola. Brincar, especialista em autopeças é Brincar. Grande abraço para o Walter, para o Henrique, para o Paulo. Baterias em 10 vezes no cartão, 21-09-90-90. MFS Engenharia e Construção, paz na sua obra. Fechou um contrato, leva uma TV para assistir os jogos da Copa do Mundo. TV de 43 polegadas, 981-19-33-55. Estilo e Calçados, a moda aos seus pés. Grande abraço, deu bom. Ali na Rua 2, na Praça de Santa Cruz. O telefone é o 3336-0255. E Up 360 Graus, Artes Gráficas, 98211-3762. Com a gente ainda está aqui a marmitaria da Dona Marina. Garanta já o seu almoço de segunda a segunda, ali na rua, na Avenida São Geraldo, entre as 6 e as 7, Autoescola Fonte. Maior índice de aprovação em carteiras de habilitação, Mercúrio Móveis, tudo para o seu escritório. Fale com o Nene, fale com o Ney. Nascimento, materiais para construção do básico ao acabamento, 33244366. Dangá Esportes, as melhores marcas, pratique esportes com a Dangá. Serralheria Morada do Sol, do meu amigo Vicente, Cristiane, Elaine, Fábio, Valdir, 33368572. Borsari Imóveis, compra, vende, aluga, administra casas, terrenos e apartamentos. Naldo Estamparia está com a gente, 996297698, tudo em silk screen. Elétrica Santa Terezinha, do meu amigo Manuel e da Vera.
tudo em materiais elétricos, hidráulicos e ferramenta. E também com a gente a Dani Modas, que tem para você roupa do bebê. Até o vovô dos seus 126 anos tem roupa lá, tá bom? Muito obrigado a todos os nossos patrocinadores. 19 horas 33 minutos, 96% das urnas apuradas. O Tarcísio abriu 2 milhões e 500 mil votos à frente do Haddad. 13.049.095 votos contra 10.545.921 votos. 90, praticamente 97% das urnas apuradas. Governo do Estado, Tarcísio, a partir do próximo dia 1º de janeiro. E vamos agora dar uma olhadinha como é que está o quadro para presidente da República. 97,43% das urnas, o Lula já eleito, o novo presidente do país, 58 milhões, né? E contra 56 milhões. Diferença de 1.704.000. Lula, 58.656.923 votos. E o Bolsonaro, 56.952.261. Já está praticamente. Faltam aí só 2,67% das urnas para serem apuradas. Sem chance. Então é isso aí. Mandar um alô para essa galera aqui. Mário, Sérgio, Gali, Balda, esses caras só pensam neles. Políticos no Brasil é mais ou menos isso. Tio Lula vai ganhar? Os caminhoneiros vão parar? Não sei. Não sei, vamos aguardar o que vai ser daqui para frente. Balda, eu quero uma camiseta. Rosa Marquete, Adriano Ferreira, Tatiana César. Vamos que vamos, vida que segue, pessoal. Alexandre, Vanessa Camargo. Que eleições, coisa linda. Ué, se você tá feliz, beleza, meu amigo. Daqui a pouco vai chegar um caminhão de picanha aí na tua casa. Thaís, Bruno Venturini, Isabel Oliveira, Rosana Leite, Luan Agassi. Quem mais tá aqui? Deixa eu ver. Lu Rodrigo Serri tá com a gente. Marilza Marçal, Dalva Favareto. Falou que é político, eu desvio, eu passo longe, Baldo. É mais ou menos o que a gente tem que fazer, porque, né? Infelizmente, a gente tem que cumprir a cidadania, tem que votar. Eu sou a favor de votar. Eu sou totalmente contra não ir, voto branco ou nulo. Eu acho que é uma questão de consciência de cada um. Depois não reclama. Parabéns, Tarcísio. O povo de São Paulo usou a inteligência e aqui não deu. Agora vamos tirar as armas do cidadão do bem, armar os bandidos... Legalizar isso. Vamos aguardar, gente. Vamos esperar para ver, né? Mas eu não vejo com bons olhos, sinceridade. Por tudo que a gente acompanhou aí, eu gostaria para o meu neto e para minha neta e para o meu filho, eu gostaria uma outra situação. Mas temos que aceitar porque nós estamos na democracia e bola para frente. Agora é só esperar janeiro chegar para comer picanha. Neirivaldo Amaral. Bora rezar e trabalhar, Balda. É isso aí, Alexandra Paula Cordeiro. Vai para o Brasil, parali, abastece esse país, não tem culpa. Mas não, o povo tem culpa sim, o povo foi o povo que colocou lá, não foi? Então é isso aí. Bom, vamos sortear a camiseta, já está praticamente encerrado, né? Não tem muita coisa, né, assessor? Vamos passar a régua então, falta aí 2%, já está definido. Ficar aqui até a última urna também já não faz nem mais sentido, porque Tarcísio está eleito, Lula está eleito. Parabéns, Tarcísio. Parabéns, Lula. Parabéns aos lulistas, aos petistas, né? Parabéns ao Bolsonaro. Parabéns a quem votou no Bolsonaro. Parabéns a quem votou para o Haddad, né? Vamos torcer para que não haja nenhum tipo de problema, né, no nosso país, né? E principalmente na nossa cidade. Vamos torcer para que a coisa fique na tranquilidade. Com, sei lá se vai ter comemoração ou não. Para finalizar, uma camiseta do Balda News, Eliana Navarro. Eliana Navarro
você acaba de faturar uma camiseta do Balda News, manda o seu documento, tá bom? Então, as pessoas que faturaram hoje, camiseta Raquel Fragali, combo Bruno Magalhães, suporte de celular Aline Carol, caneca do Balda News, Devanir Fernandes, Agus Poupa, Gisele e Bruna, hambúrguer artesanal, pão com linguiça, Fátima Leme, o outro combo do Jamil, retirado amanhã das 10 às 22, Adriano Barbosa Leite, suporte de celular Everton Pedro, a caneca saiu para o José Luiz Vitório e agora a camiseta para Eliana Navarro. Gente, são 19 horas e mais 40 minutos. Deu Lula, deu Tarciso. Grande abraço. Muito obrigado por vocês terem acompanhado o nosso trabalho. Fiquem com Deus. Vamos tocar a vida, porque picanha não vem não, hein? Não se iludam. Assessor, parabéns. Que trabalho maravilhoso. Que legal que foi, né? Vocês acompanharam aí passo a passo, voto a voto. Atualização entrando a cada 30 segundos, cada um minuto. E um estúdio, joga lá pro fundão. Olha que coisa mais linda, gente. Joga lá pro fundão. Gostei do quando pega todo a página. Fica muito legal. Parabéns, assessor. Sem comentário. Olha, gente, que coisa mais linda. Vamos catar a chave de fenda, vamos pegar o alicate, chama os caras lá da marcenaria e vamos começar a desmontar aí o estúdio. Primo, alô, Dadão, faz favor. Já pode mandar os caras pra cá, o assessor, ele é bom aqui na parte técnica, ele já vai desligar toda a questão eletrônica, já vai tirar os dois telão, já vai arrancar os neon ali do chão, da bancada, tá bom? Dadão, a partir de agora é com você para desarmar o estúdio aqui. Grande abraço, fiquem com Deus. Muito obrigado por vocês terem acompanhado mais uma vez o nosso trabalho, beleza? Fiquem com Deus. E vamos pedir para que lá em cima olhe por todos nós. Balda News, a notícia em tempo real. Balda News, a notícia em tempo real.